Salve, salve minha cachorradinha! Como é que vocês estão? Como é que vocês estão? Deixa eu editar as coisas aqui, fazer a thumbnail pra livecita. Aguentem aí. Aguentem um minutinho que a gente vai começar sobre os temas de today, de today, de today. Vamos lá, dale, dale. Ativar a monetização. Vamos atualizar o título. Vocês estão, molecada? Mano, só 100 palavras. É muito duro. Nosso primeiro, assim, ó, aí cabe, tá. Ok, aí vamos fazer a thumbnail, né? Calma aí que eu já leio o chat. Não me xinguem, calma aí. Eu já começo a ler o chat. Tá, calma aí. Como é que vocês estão? Como é que vocês estão? Salve, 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 salve. Tá, deixa eu fazer a thumbnolas pra aulinha de hoje. Vamos lá, eu sei do que vocês devem estar falando aí. Vocês devem estar falando labirinto e tal e coisa, coisa e tal. A gente vai falar sobre isso já, tá? Porque temos uns conceitos para conversar sobre o nosso digníssimo labirintoso, tá? Então, segurem a paçoca aí. É, mas paçoca onde? Não começa de palhaçadinha tonta, não. Começa de palhaçadinha tonta, não. Cadê aqui? Dale, dale, aqui. Thumbnail. Show de Pelotita. Atualizou o título, né? Vamos ver aqui. Tá, agora deixa eu abrir aqui para ver o que vocês estão falando. Salve, salve, molecada. E aí, Vitor, como é que você tá? E aí, Horus? E aí, Bruno? Jones? Jogo de Unchained, não nessa conta, mas vai ter vídeo essa semana. Não, a Ranked vira amanhã, né? A Ranked vira 31, tá. Eu acho que na primeira semana ali eu já gravo vídeo de Unchained já. Eu já gravo o videozinho do Unchained, tá? Eu já vou gravar o videozinho do Unchained. Surpresa boa hoje. Pô, mano, a surpresa foi boa, o time foi horrível. Porque como vocês viram, né? Inclusive, desculpa pra quem assistiu aquela bosta daquele vídeo que eu upei hoje. Mas, pô, eu tô sem o pendrive pra gravar os vídeos e saiu aquela aberração lá que vocês viram, né? Então, desculpa e obrigado de coração pra quem teve saco de assistir aquilo, porque ficou horroroso. Vocês têm que gostar muito de mim mesmo. Você é uma lista de cards SAs, eu vi. Tô ligado, valeu, Bruno. E Lab Tier 0, vamos conversar sobre isso. Mas não é tier 0, porém. Vamos lá, pegamos mais 1000 geminhas. Nice, tendo login 2. Pô, agora é um bom momento pra começar, tá? Porque você pega a campanha de 60 milhões e a campanha de aniversário, tá? Gigante, gigante, gigante. Pô, meu toque vai ter que ficar muito tocado, porque eu não vou limpar isso daqui, porque tem muita notificação pra limpar.
Ou a rapaziada fortalecendo aqui nos códigos, vamos pra cima, vamos pegar as diárias. Esse áreas com a rollback é muito pica, sim, fica muito bom. Inclusive a gente já vai falar sobre isso aqui já, já aqui no comecinho já, tá? Já vamos falar sobre isso aqui no comecinho já. Vamos lá. Não, fala comigo não, Senna. Você tá com uma praga que eu fiquei ruim o dia inteiro. Eu ainda tô meio ruim. Eu não consegui nem ver meu filminho, pô. Eu não consegui nem ver meu filminho, pô. Aí, ó. Boa, Broly. Então, ô Jones, hoje, qual que é o esquema de hoje, tá? A gente vai conversar sobre a nova box, tá? E como que isso afeta o Grêmio. Não, mentira. Como que isso afeta o Labyrinth que a gente buildou ali, tá? E começar a teorizar uns conceitos e ver se a gente consegue terminar o MathMack, tá? Então, vamos lá. Vamos lá. Lab, tá? Então, como vocês viram, né? A box trouxe... Ah, deixa eu, inclusive, antes de começar, deixa eu fazer uma coisa, porque eu não sei porque não tá salvando as configurações nessa conta aqui. Deixa eu vir aqui, configurações de jogo, diminuir um pouquinho a música, diminuir um pouquinho os efeitos. Duelo, autocorrente ligada, confirmação, trocar e segurar, nenhuma alteração, posição do card manual, sim. Mostrar, sim. Tanto faz. Mostra. Aqui tá tudo certo, né? Tá, ok. Tá, vamos lá. Fala, Thiagão, como é que você tá, mano? Não, eu sabia. Tipo, tanto o Labyrinth quanto o MathMack eram escolhas seguras, tá ligado? Pra essa conta aqui. Por isso que eu nem me estressei, tá? Então, vamos lá, certo? A gente buildou essa lista aqui antes de sair a banlist, correto? Então, isso daqui sai, tá? Umzinho disso daqui sai. E a gente vai ter o nosso mano... Deixa eu só... Raridade. E agora a gente tem o nosso mano, que eu não vou procurar, vamos para os relacionados, que é mais fácil. O nosso mano Arias, certo? Inclusive eu faço igual o Thiagão aí, deixa o like aí na live, tá, gente? Deixa o likezinho aí, que ajuda muito aqui o canal. Então, agora a gente tem o nosso mano Arias, tá? E qual que é a parada do Arias? Como eu expliquei lá no vídeo de hoje cedo, que é uma aberração, né? Ele basicamente vai se descartar e setar uma carta da sua mão, que pode ser uma spell, uma trap normal da sua mão, ou baixar, ou fazer uma special summon de um monstro Labyrinth da sua mão. E a trap que você setar, ela pode ser ativada naquele turno. E aí quando seu oponente falar chain pra alguma carta Labyrinth que você ative, e aí pode ser qualquer coisa, pode ser a sua Big Welcome, pode ser a sua Welcome, pode ser a sua Lady, ele se invoca pro especial do Grave, tá? Então, qual que é o conceito dele? Ele é uma carta que eu acho que precisa... Eu acho bom usar 3, tá? Mas considerando o mundo do Master Duel, se você tá montando a versão de Labyrinth, duazinha dele tá ótimo, tá? Duazinha dele tá ótimo, tá? Essa Banshee me hypou muito, a carta é boa. O tier ainda compensa? Eu tô pensando em montar. Depende. Seu primeiro deck, como é que é a situação aí, ô Kisikyu? Depende. Depende muito. Mas que seja o Arias ainda é uma mulher com corpo totalmente... Cara, eu não sei o que que é. Assim, eu sempre achei que era a Arias. Mas aqui tá o Mordomo. E diferentemente da Silent Magician, né? Da Maga Silenciosa, que ela precisa ser no feminino por causa do arquétipo. Eu sei lá, cara. Eu vou falar pelo nome da carta que é mais fácil, porque aí eu não me meto em polêmica, vocês não se metem em polêmica. Então, vamos falar pelo nome da carta, tá? E, pra não rodar em 42, que eu acho que fica muito pesado, tá? Eu preciso testar ainda, tá? Isso é uma coisa que eu vou testar na minha conta, sobre tirar a Engine de Nadir. E aí, provavelmente, eu botaria mais Hand Trap, tá? Eu provavelmente botaria mais Hand Trap.
Só que assim, mano, como a gente não tem os potes, a engine da Nadir é muito forte. Porque você tá pegando ou uma normal summon que tá virando uma trap, ou uma special summon que tá virando outra special summon que tá virando uma negação, sabe? Então eu preciso testar, mas a princípio eu tô querendo fazer isso daqui, tá? Então você, que tá começando agora e foi pela linha do Labyrinth, tava esperando pra ver como é que ia ficar, tem em mente essas duas jogadas. E aí, pô, dá uma testada aí, né? Provavelmente você já deve ter craftado as Nadir nessa altura do campeonato. Dá uma testada como que você vai preferir. Tirar essas Nadirs, né? E aí automaticamente você tira a Flor de Lis, a Maximus e a Ecclesia. E aí você bota mais trap, mais defesa ao seu gosto, tá? Ou você joga nessa linha aqui que eu tô falando de jogar com uma Senhora do Labirinto só. Fica um pouco pior, você precisa ser um pouquinho mais esquilado, mas mesmo que você sofra um pouquinho no começo, você começa a pegar a mão de jogar com uma só, tá? Então, eu acho que vale o teste. E a partir do momento, é porque assim, você dificilmente no Master Duel vai grindar o jogo ao ponto de precisar da segunda. E o que é grindar? E aqui já começa uma parte do título, que é explicar alguns conceitos pra você, né? Conceito de callouts, né? Callouts são essas gírias que a gente usa. Conceitos de deck building, do porquê usar uma, porquê usar três, porquê usar duas, porquê não usar. E grindar é basicamente você estender o jogo, é você jogar o jogo mais do que um, dois turnos ali. Sei lá, terceiro, quarto turno, você ainda tá jogando. E aí o deck que tiver melhor gestão de recurso, melhor recuperação de recurso, normalmente vai acabar vencendo. Tá ligado? Unchained vale a pena pra ir montando aos pouquinhos. Cara, o Unchained é outra coisa que a gente pode comentar aqui, tá? Só que aí eu já não recomendo pra quem tá começando, tá? Eu não recomendo pra quem tá começando. Desacorrentado. Eu já não recomendo pra quem tá começando, tá? É que você pode tirar um pouco dessas coisas aqui de alvo de Nadir do seu extra deck, tá? Então eu vou tirar qualquer coisa aleatória aqui só pra exemplificar, eu vou tirar umas coisas um pouquinho mais caras aqui só pra dar de exemplo, tá? Só pra dar de exemplo. E jogar com algo nessa linha aqui. O que, que eu tirei aqui que pode voltar? Sei lá, tirei o Baguska? Não, o Baguska tá aqui. Ué, o que foi que eu tirei aqui? Ah não, tá nos favoritos, o Mula. Tá? E aí você pode jogar numa linha um pouco mais assim, tá ligado? Aqui... É isso, tá? E aí você pode, se quiser, você pode até botar um do... Como é que é o nome? Do Aruha. E aí você tá com 45 e aqui você completamente alta a engine de Nadir, tá? Aí você joga praticamente assim, tá? E aí a punição dogmática você pode botar qualquer outra coisa, tá? Caso você tenha montado o Labyrinth e queira usar algumas coisas de Unchained, você pode... usar essa linha aqui. E aí nesse caso você tira o Nadir. Kroll, você acredita que eu montei o Labyrinth daquela conta? Boa. Acho que o Senna tem a Big Welcome Royal, se não me engano. Se não me engano, o Senna tem. Tira essas Nadir, não tem como tirar, cara. A Nadir é muito boa. Ela substitui os potes, pô. Não tem como tirar a Nadir. Tipo, não na versão normal mais iniciante. Não tem como tirar a Nadir. Não tem. Nunca usei Nadir, muita coisa. Ela substitui os potes, basicamente. Porque Nadir enviando Garura, você vai buscar uma carta e comprar uma. Você com uma carta virou três. Por que três? Porque você dá Nadir e joga Garura. Você vai pegar a... Cadê ela? Ih, eu tirei, né? Você vai pegar a Ecclesia. Se for turno 2, você dá Special da Ecclesia, tá pegando mais uma carta. Fora a Draw do Garura, que vai virar uma carta nova na sua mão, né? Se for turno 1, pelo menos duas cartas você comprou, né? Uma você adicionou e outra você comprou. Então ela é basicamente um pote novo no seu deck, já que a gente só tem dois, né? Porque tá bizarramente o extravagância tá 1 nesse jogo. Nem craftei a Nadir, pack opening de reprint dela, tirei 6. Tá bom. Foi bom. Já tem chain completo, Marcos? Ainda me falta tour guide. Bom que vamos guardar 30 CPR com os caixa tira. Vamos ganhar?
Ah, ela é com unicórnio, é verdade. É verdade, tinha esquecido disso. E 30 com a Nadir também, né? É, eu vou ficar na mesma média de CPUR. Mas sim, eu montei o Unchained. Eu tava jogando hoje de manhã um pouquinho. Porque apesar de ter sido o deck do ICS do ano passado, de São Paulo, eu sei o que o deck faz, mas eu não sei jogar com o deck, então eu tô tendo que treinar. O Unchained é um bom deck, cara. Eu gosto dele. Pena que perde pra Maxi Insta, né? E tipo, esse é o típico do deck que eu falo pra vocês, que eu pessoalmente, vocês sabem que eu não gosto de usar Crossout e Khaled. Eu não gosto de usar Crossout e Khaled. Mas... esse deck eu tô tendo que usar Khaled, cara. Porque não tem como. Esse deck perde Insta pra Maxi e você não tem o que fazer. Eu tava até falando com meu amigo, o Theo, e ele falou, pô, mas aí você pode fazer o... O Rage, o azul, como é que é o nome do azul? É o Rage. Você faz Rage, você tá no trap e passa pro cara. Mas só aí você já deu pelo menos 3 summons, 3 draws pro cara. É muito pesado, muito pesado. Mostra sua lista de Unchained. Cara, eu não tenho nessa conta. Eu não tenho nessa conta, pera aí. Calma aí, eu vou montar rapidinho aqui, só porque pediram, mas eu não tenho nessa conta, né? Obviamente só tá na minha conta normal. Mas eu vou montar rapidinho aqui. É... guia de excursão, guia de... acho que aqui já acha. Rino. Rino, sem aqui. Desacorrentado. Aí são 3, são 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3. E faltou os links. São, opa, são 2, 1, 1. Tá, Nibiru. De... e são, cadê? Um, não é esse aqui, 3 disso aqui, 3, é esse daqui, né? O rank 6, esse daqui, e aí tá faltando, o que que tá faltando aqui? Tá faltando o Prosperity. Pote. Faltando um Prosperity. O Rage. Ih, rapaz, tá faltando uma carta de Unchained, que é o você. E você. Nossa, eu tinha simplesmente esquecido o Shyama, pô. Aí no extra deck é você, o Zeus. Zeus. Um Zeus. Machinex. Tá. A Submundo. Submundo. Que é. Cadê aqui você e você. Grifo. Grifo, access, é, transcodificar, transco... transcodificar já acha. Não, peraí, aqui se eu ver relacionados acha, né? Não acha? Aqui. E o Abon já tá... o que que tá faltando? Ah, o Unicórnio. Tá. Unicórnio. Pronto. Pronto, essa é a lista do Unchained que eu vou usar. Deixa eu ver onde que eu parei aqui. Tira essa Nadir, nem craftei. Mostra sua lista. Tá aí a lista, André. É exatamente essa versão que eu vou usar.
que eu tô gravando, que eu tô jogando, quer dizer. E provavelmente vai ser a versão do vídeo. Tá aqui o boss link da box no Labyrinth. Ah, o Abon? Pode usar, não tem problema não. Também não sei jogar com ele, mas é um deck legal, que jogou bem no TCG. Sim, eu sei enfrentar, tá? Eu sei onde dar os spots, mas você saber jogar contra e você jogar com o deck são coisas diferentes. Maxion Nojo, tinha que ser banido, concordo. Vale a pena a engine do contrato? Vale, porque isso daqui adiciona isso daqui, na escala isso daqui se invoca, vira um Machinex e o Machinex pega o Charvara pra mão. Então, vale a pena. Só que assim, é caro, né? Porque você vai ter uma UR pra craftar, então vê como é que tá os seus recursos. Se não for ter, você pode ignorar. Cheguei atrasado, que é isso, Thiagão? Tá, faz 5 minutos que eu comecei a live. Desanimei com o Unchained, não tenho como craftar as Turgais e o Machinex. Então, eu até falei isso no vídeo, que eu achei que a Turgaid que devia ser o reprint. Eu achei que a Turgaid devia ser o reprint. Deus me livre, assim, a sua lista não tem consistência nenhuma, tá maluco. Eu achei que a Turgaid deveria ser o reprint, não o Abon. Porque o Abon você só usa um, né? A Turgaid que você precisa bastante delas. E ela é de Master Pack só, se não me engano, né? Ela só de Master Pack, ela devia ter sido reprintada. Ela devia ter sido reprintada. Inclusive, fiquem espertos aí, tá? Fiquem espertos aí que pode ser que dia 12 apareça uma coisa meio no susto aí nas box, tá? Não tô falando que vai ser nada muito relevante, mas talvez o que tá faltando, tá? O Raging Fênix, as cartas de Hexcrease, a carta de Purrell, essas bobagenzinhas que tá faltando pode aparecer dia 12, tá? Então fiquem espertos aí, se vocês não pretendem ter tudo da box igual eu quis ter, igual eu preciso ter também, né? Guardem um pouquinho de recurso que pode ser que apareça alguma coisa aí, tá? Óbvio, não tô cravando, não tô confirmando nada, é só uma dedução pela box ter saído na data que ela saiu, né? Você acredita que eu tirei o Linkuribon no pacote do Labyrinth? Eu tirei o Linkuribon em algum pacote aí também que eu tava abrindo esses dias aí na live. Acho que foi no, num dos bundles. Esse deck é difícil? É difícil, ele não é muito fácil de jogar, não. Ele tem muita nuance de play, não é um deck simples, não é. Pra quem já joga, já tem uns 5 meses de conta, sai muito barato, não. Esse deck é quase inteiro genérico, não é muito do que? Do Unchained? Não é muito genérico, não. Principalmente pelas coisas de DDD, você só usa no DDD e nesse deck, praticamente. Joga pra cima de Nib? Se você for bom, joga. Mas tem spotzinho que você toma o um Nibiru aqui e perde o jogo. Reprint da Turgaid com arte alternativa seria bom. Ela tem arte alternativa? Ela tem, né? É verdade. Pode ser que apareça, não duvido. A Turgaid é a HR mais antiga minha. Tenho desde a época do PK. Royal, se quiser. Porque no PK você usava, né? É verdade, você usa no PK. Já não tenho gemas, gastei 8k ontem. Bem-vindo ao clube. Se não for as cartas que faltam no Fire King, não irei gastar. Cara, Rescue Ace fica bom com o Snake Eye, tá? Assim, só soltei no ar, eu nem sei se você tem o Snake Eye na conta. O Fire King, o Rescue Ace na conta. Só foi atrás do mordomo e tô feliz. Até a próxima box, já os gemas serão gastas. Então, guarda aí, pô, porque pode ser que apareça alguma coisa aí dia 12. Acho que vão vir as cartas de Fire King e Rescue Ace. Bonfire só foi um aviso. Pode ser, pode ser. Assim, é meio estranho eles soltarem os Fire King agora, mas eu não duvido, não. Porque, mano, não faz sentido soltar o Fire King se o Rescue Ace teve isso no jogo, tá ligado? Mas sei lá, não duvido. Depois da box de hoje, eu, sei lá, só aceito que tudo pode acontecer. Tinha 6k, mas consegui. Ah, beleza, Thiago. Só consegui uma Bonfire Royal. Beleza, tranquilão. Little Knight muda esse deck? Não, porque ela te trava em Fiend. E ela é guerreiro. Quimera, será que vai ser caro? E principalmente, vai tankar esse meta contra Snake Eyes? Ser caro, provavelmente, porque tem três cartas muito boas, pelo menos. Tankar o meta? Cara, é ranked. Assim, olhando na visão de ranqueada, pode jogar normal. Pode jogar normal. Você sendo melhor que seu oponente, mesmo com um deck um pouquinho abaixo, você vai acabar ganhando dele. Então, pode sim. Agora, falando em questão de torneio, jogando contra bons jogadores,
Você vai estar jogando contra bons jogadores. Você tem que ser muito bom com um deck um pouquinho pior. E o Chimera roda bem com o Branded, tá? E aqui o Branded pode realmente ficar bom de novo, tá? Do jeito que a Konami tá maluca, pode ser que isso aconteça mesmo. Não duvido, Carlos. 3 Bonfire com 7k deu, pô. Foi bom, foi bom. Foi bom. Judeu viajou, Konami lança Banish. Sim, eu não sei, vocês estavam na live do Grill que eu falei isso, que ele tava na call lá aquelas horas antes da DC. Eu perguntei, né, na zoeira, eu falei, pô, você vai viajar esse final de semana, não sei o que, Judeu? Ele falou, vou, né, ele tinha o ICS pra jogar esse final de semana. Eu falei, então, pô, Banish aízinha, Banishzinha aí, rapaziada, tá anunciada dia 28. E saiu dia 28. Eu falei do meme e aconteceu, tá ligado? Opa. Bom, bora lá fazer um pouquinho do modo solo, tá? Eu sei que não é o que vocês querem ver, mas a gente vai jogar um pouquinho do modo. Ih, rapaz, eu preciso subir na Ranked, né? Ih, rapaz. Bom, não tem problema não. Vamos jogar um pouquinho do modo solo enquanto a gente conversa aqui. Quando eu pegar umas 2.000 gemas, quando eu pegar umas 2.000, a gente abre a box e aí termina de montar o deck hoje, tá? Crawl, hoje cedo joguei contra um monte de asiático com um Zex estranho com Shifter. Cara, vai acontecer, tá? Vai acontecer. Se preparem que agora ou você joga de Snake Eye, ou que nem eu tava falando pro nosso querido ali. Cadê aqui? Quem que falou do Chimera aqui? Quem que foi que comentou? Eu perdi seu comentário. Ou você é muito bom com seu deck. Ou você vai perder um pouquinho pro Snake Eye, porque sim, a gente vai ver um Tier 0, tá? E eu já comento sobre o Snake Eye Tier 0. Mas o Link 2 não usa o monstro do oponente uma vez que o oponente. Na vez do oponente que você não tá restrito? Ah, tá, você diz no turno do oponente, mas é pouco relevante, mano. É pouco. Assim, você pode ter a Little Knight no extra deck, né? Óbvio, quando essa carta chegar, você vai botar isso daí no seu deck de Uno, tá? Mas. Não é toda essa Coca-Cola toda não nesse deck, tá? Nesse deck. Então, o Snake Eye Tier 0 é o que eu falei no vídeo, tá? Ele não era, eu, assim, eu bati muito o pé para aceitar que esse formato é Tier 0, tá? E quando eu digo esse formato, eu tô dizendo o TCG, tá? Que é por onde eu vou me basear. Eu demorei muito para aceitar e eu bati muito o pé falando que não é Tier 0, porque você tem estratégias viáveis, você tem, que nem eu tava batendo no pé com Voices, com o próprio Branded. Eu falei que não era a única estratégia, porque você pode jogar de Rescue Ace e tudo. Só que a partir do momento que você vê que todos esses decks, com exceção do Voices, em algum ponto tá usando as coisas de Snake Eye, e o Snake Eye puro é o melhor deck do jogo. E antes que vocês iam falar, ah, mas o melhor deck do jogo é o fulaninho lá com Fire King, o Snake Eye com Fire King. Sim, é o que por enquanto ainda tem mais representatividade, mas vocês podem ver que todos os bons jogadores estão tirando Fire King pra jogar de Snake Eye puro pela consistência, porque o Snake Eye puro tem menos draw morta do que você vai ter com o Snake Eye Fire King. O Snake Eye Fire King tem muita porcaria para comprar que você comprando o turno 1 é horrível, tá? Então, enfim, dando o contexto, no Master Duel agora com a Bonfire, o deck já era resiliente o suficiente para você jogar bem pra cima de Hand Trap. Agora você dá uma Ashe no Snake Eye, no você dá uma Ashe no Smash, você dá uma Imperm no Smash, você dá uma Veiler no Smash. Você dá uma Bonfire, você dá um Wanted pegando alguma coisa, você tomou Ashe naquela Wanted, você dá Bonfire, pega Poplar e sai jogando normal, sabe? O deck vai ficar extremamente resiliente, extremamente consistente. Então, ele vira muito provavelmente o novo Tier 0 do Master Duel, sim. Não duvido que o próximo pack seja Fire King e Rescue Ace, virar o meta do jogo. É tipo assim, meta do fogo já é, né? Meta do fogo já é. Acho que já fechou a Ranked? Ainda não. Fecha dia 31 a 7. Queria que se sortiçou, mas ninguém copiou meu código. Solta aí no chat de novo, Carlos. Pô, pede. Solta aí no chat. Vamos ver se alguém copia. Aqui temos a live da subida reversa. Testou um chain no lab já? Ainda não. Mostra uma lista depois.
Carlos, volta no comecinho da live, que foi a primeira coisa que eu comentei. Tá no comecinho da live, só voltar lá. TTT Fake é boa pra você citar as traps de Unchained? Sim e não. Lembra que a gente tá no contexto de Master Duel MD1. A ideia é boa, o Cotton usou, o Pac usou, mas não confio no Master Duel, ainda mais por ser MD1. Eu gosto de ter um turno 2, então eu preferi tirar essa ideia e botar mais gente trap. Tem essa ideia que o Bruno falou, de criar uma conta nova só pra colocar o código. Você tá maluco de pedir Floodgate a 3, Júlio? Fire King é o novo Crash Tira Brick. Mais ou menos, né? Porque, tipo assim, ele tem muita draw ruim que você não quer ver sozinha, né? Tipo assim, você comprar um Arvata é pânico. No contexto do Fire King e Snake Eye, né? No Fire King puro não é tão ruim, mas no Fire King e Snake Eye é pânico. Vai ser uma guerra de hand trap, sim. A gente vai entrar num dos formatos mais hand trapzudos que a gente já teve no Master Duel, tá? Isso não é ruim, não. Não acho tão ruim, não. Assim, é um pouco ruim porque é aquilo que o Judeu falou e eu concordo. Você vai abrir sua mão, vai olhar. Você tem 3, 4 hand traps no seu one card combo? Você fica. Você tem uma hand trap? Você não fica. Tier 0 só existe um, ele se chama Tier Lamets. Assim, eu tava conversando com o Theo. Qualquer dia eu vou trazer o Theo aqui pra ele falar essas, pra teorizar essas coisas. Eu só preciso pegar um dia que ele tá bem de paz de espírito e pra ele conversar. E a gente chegou, e eu tipo, eu concordo com ele, porque pra quem me conhece sabe que eu não acho que existe tier list, tá? Pra mim tier list é um puta coisa de vender vídeo, por isso que eu não gosto de fazer, inclusive. Puta, que eu não faço nada, né? Monarca por ele mesmo. E assim, o que a gente leva de conceito pra definir que o deck é o Tier 0? É a única estratégia possível, certo? Todo mundo concorda que pro deck ser Tier 0, ele tem que ser a única estratégia possível. A partir do momento que você tem... 99% do top de Snake Eye, mas você tem um Voiceless Voice, vocês concordam comigo que ele não é a única estratégia possível? Concordam comigo? Então, como que eu vou falar que um deck que não é 100% é a única estratégia viável? Tá ligado? E falando que ele é a única estratégia viável, se ele não é a única estratégia viável, então ele não é Tier 0. E o que que define o que ele é o Tier 1? É popularidade? É força? É consistência? O que que vai definir? Tá ligado? E assim, eu concordei muito com o que o Théo me falou, mas assim, eu ainda acho que Tier 0 existe. Tá, o Tier 0 existe. Então, pra mim, Spyro é Tier 0, pra quem jogou na época. O Zodiac foi Tier 0. O Tier Laments é o melhor deck da história. O Fire King, Snake Eye no geral é Tier 0 atualmente. Sim, concordo. Só que quando você começa a dividir Tier 1, Tier 2, Tier 3, Tier 4, Tier 5, Tier 78, aí já é coisa pra ganhar clickbait em vídeo, tá ligado? E aí eu já não concordo. Eu concordo que você tem o melhor deck, sabe, que pode ser, pô... No caso do Master Duel antes da Bonfire, era ou o Snake Eye ou o Super Heavy. E você tem os bons decks que conseguem ter boas matchups com esse deck e os decks bons. Tá ligado? Isso que eu pensei, precisava de 3 fogueiras? Precisa de 3 fogueiras. Tu já fez o modo solo que dá 2.400 gemas? O primeirinho ali já, né? Fiz. A longo prazo eu seguro montar Infernoble é muito hype, cara, e não funciona pro Master Duel. Maxi existe, pensa nisso. Hoje tava na chatice, não teve nenhum duelo sem hand trap. Bom, sim que é gostoso. Era só invocar uma mina, a mina de uma estrela, ele trazia outro. É muito estranho os lançamentos do MD. Bem que o Grill podia comentar sobre, tipo, acho estranho. Cara, assim, até... Teve uma época que ele seguia uma lógica. Ele seguia a lógica dos lançamentos das coleções. Ele seguia os lançamentos. Mas foi uns 4 meses. Eu não vou lembrar exatamente que coleção no Master Duel que quebrou esse ciclo e agora é a la caralha, tá ligado? A gente sabe o que vai chegar. Sabe, a gente tem a noção do que vai vir por causa do que já tem o lançamento do card game. Mas não dá pra afirmar, tipo... Se fosse seguir pela lógica, era pra gente já ter jogado de Snake Eye,
Perdão. Era pra gente ter jogado já de Rescue Ace, já era pra gente ter jogado de Chimera, já era pro Rescue Ace ter tomado lista, já era pro Chimera ter tomado lista, pra gente tá chegando no Snake Eye, tá ligado? Então, tipo... Não tem mais muito como seguir. Pode até fazer um vídeo explicando qual que é a lógica que a gente usa, mas não vai ser matemática exata mais não. Não vejo a hora desse meta de fogo morrer, mas ele nem começou, cara. Calma. Calma. Gente, vocês precisam parar de, tipo, achar que todos os decks bons vão ser... Precisam morrer, precisam acabar, não sei o que. Calma. Deixa os decks viver ainda. Porque muitos de vocês não gostavam do Tier Limits e pediu pro Tier Limits morrer. Muitos de vocês não gostavam do Tier Limits e pediu pro Tier Limits morrer. Tier Limits morreu. Agora vocês pedem pros decks de fogo morrer. Vai vir o Tempai daqui uns 4, 5, 6 meses pro Master Duo. E aí vocês vão ficar tomando 28 mil de dano em Battle Phase sem poder dar resposta em Main Phase e Battle Phase. Vocês vão pedir pro Tempai acabar. Calma, gente, aproveitem os formatos. Tipo, se vocês gostam de jogar com os deckzinhos mais bobo, curtam a vibe de vocês, tá ligado? Não precisa ficar pedindo pra deck morrer. Deixa eles jogarem. Você tem que pedir pra deck de 1, 2 anos morrer. Igual eu bato na tecla. Você tem que cobrar que o MFMEC tome uma lista pesada, que o Brendan tome uma lista pesada, não os decks que estão há 3 meses no jogo. Aquela build de Labyrinth é viável? Desculpe, tô voltando a jogar agora. Qual, Irlão? A que eu mostrei na última live, a que eu mostrei no começo do vídeo. Qual? Hoje em dia todos os decks começam por 3 Maxis, 3 Ashe, 2 Kali e 1... É engessamento, é isso que o Maxi causa no jogo. Infelizmente. Eu quero dar esse panteísmo agora. Vou dar esse panteísmo de novo, velho. Aí eu dou a... Aqui, tá. Aqui a gente começa a comprar carta. A do começo da live? Pode montar. Pode montar, que aquela ali é a versão que vai rodar agora, provavelmente. Parece que o Fire King chegará com um deck cheio de hit. Mano, sabe o que é pior? Eu não acho o Fire King problemático, tá? Eu vejo que se eles forem hitar alguma coisa do Fire King, provavelmente o Kirin vem a 1, tá? Muito provavelmente o Kirin vem a 1, tá? Mas fora isso, eu não vejo muitos hits pesados no Fire King não, tá? Se for acontecer alguma coisa, essa alguma coisa é o Kirin vindo a 1. Porque o Kirin é... E assim, eu já vou dar a call pra vocês, tá? O Kirin vai ser meio que o que o Charvara vai ser aqui no Unchained, tá? Ele cumpre, entre aspas, a mesma função no deck, tá? Ele cumpre mais ou menos a mesma função do deck. Então, se o Charvara tomar hit, o Kirin vem hitado. Se o Charvara nunca tomar hit, o Kirin vem a 3 tranquilo. Carta mais forte do Yu-Gi-Oh! Cara, pior que eu gostava desse formato aqui Como é que é o nome disso daqui? Do Monarca. O problema é o que sempre foi o problema do... desse formato aqui, né? Os decks brincam pra caralho. Né? Blue Eyes, Monarca, era tudo deck da época e brincava pra cacete. Meta de fogo é esse ano todo, não adianta chorar. Exatamente, mano. Curte, aproveita. São coisas raras, tá ligado? Dificilmente você vai ver outro deck que Pyro é relevante, que Fire é relevante. Pô, curte a vibe, tá ligado? Aproveita. Aquele bicho novo do Labyrinth, ele seta, ativa armadilhas normais e apenas nos turnos 1 ou ativa armadilhas contínuas? Só normais e só a que ele setou. Só armadilhas normais e só as armadilhas que ele setou. Eu jogava com o Fire King antigo, há uns 10 anos atrás. É, o do que você usava, só o... As duas galinhas voltando lá e papocando coisa, com a Arvata negando, tô ligado. Kirin do Mage Specter? Não, o Kirin do Fire King. Ele ganhou uma versão retreinada que faz mais ou menos a mesma função do Charvara. Ele tem o Quick Effect de destruir uma carta e ele busca o Garunix pra mão. E aí o Garunix se invoca, papocando outra coisa. Fecha o Duel Links.
Respeito meu monarca, moleque. Acho que o Paulo tem trauma dos monarcas. Mano, todo mundo que jogou aquele formato tem trauma do monarca, cara. Era... Quem jogou tá ligado, velho, a desgraça que era aquele formato. Era muito da hora, mas quem jogou sabe a desgraça que era. E aquela carta também que era um Tower, um verdadeiro Trudraco. Não, pô, esquece o... Tá falando do VFD? Esquece essa porra aí, irmão. Esquece essa porra aí. Joguei de Fire King no Duel Links, era legal. É mais ou menos a mesma ideia do Fire King do Duel Links com a ideia do Fire King aqui do... Com esse Fire King antigo que estão comentando. É mais ou menos a mesma ideia. É mais ou menos a mesma ideia. Fire King antigo, né? Porque atualmente muda tudo o Fire King. Então vou usar aquela armadilha que bane todos os monstros enviados para esse cemitério naquele turno. DDG? Depende do deck, tá? O Fire King joga benzão em volta disso, tá? Lembra que é monstros, não são monster cards, tá? Tenha em mente isso de diferença. Porque monstros são monstros. Monster cards você pode dar uma original enviando alguma coisa, ele traz outra coisa que revive aquela coisa. Entendeu? Então, por exemplo, Snake Eye Ash, você deu DDG. Ele pega Populous, Populous pega campo. Aí ele tem uma Witch na mão, descarta uma spell. Com campo, ele seta o Flamberge, ele dá Witch. Ele tá te batendo com 4 e caralhada na cara e nem fez diferença pra ele. Tá? Tenha isso em mente. É monstro que vai pro cemitério, não monster card, não é todos os cards. Tenha isso em mente que é diferente. O que dá pra fazer se tomar Ashe na Tour Guide? No Unchained, você seta a trap, explode com qualquer um bicho e sai jogando. Você dá a rota, pega um bicho, explode, sei lá, você pega Aruha, normal, Special Summon Aruha, explodindo o Rino. Você tá jogando normal. Tomar Ashe na Tour Guide, você ri. Formato que eu sinto saudades é o True King Drino, Wellington, você é um mau caráter. Salve, Renan. Boa noite. Você deixou de lado o... Não. Não, Renan. A gente tá... Eu tô conversando aqui, mas a ideia é farmar gema. Estamos farmando geminha aqui. Eu vou juntar mais uns 2, 3k aqui pra gente terminar o mecamático. Satela. Satela é maneiro. Satela é descoladinho. Satela eu gosto também. Ah, é mau caráter. Pô, mas é um mau caráter da hora, tá ligado? É um mau caráter da hora. Rescuace melhora a ponto de valer a pena craftar as duas URs do main. Faltam 2 hidrantes, 2 boss pra mim. Pô, Thiagão, o que que eu vou te falar? O que que eu vou te falar, Thiagão? Porque assim, o deck fica bom. Inclusive, a versão que eu tô montando pra jogar o ICS, pra jogar o Nacional do card game físico, é um Rescuace Fire King, tá? No geral... Snake Eye puro, Snake Eye Fire King, depende de quem chegar primeiro, vai ser melhor, tá? Vai ser melhor. Mas... Cara, é que eu tô pensando, tipo assim, por você precisar craftar, e a Emergency e o Preventer vão ser o R's, tá ligado? Então só aí você já vai precisar de mais... 2, são 60... Mais 3 são 90. Só aí você já vai precisar de mais 150 pedra UR fora ou as gemas pra você abrir a box. Então... Vai muito da tua conta, mano. Porque assim, ele é um pouquinho pior, tá? Ele é um pouquinho pior. Mas ele é bom. Tipo, ele é pior que o Fire King Snake Eye, que o Snake Eye puro. Mas ele, por exemplo, se ele lançar hoje, ele é melhor que todos os outros decks do jogo. Tá ligado o que eu quero dizer? Aí vai da sua conta. Aí vai da sua conta o quanto você pode gastar de recurso, o quanto que você tem de recurso. Queria ter jogado na época do Monarca. Cara, é um dos meus metas favoritos, só porque Blue Eyes era o deck mais forte da época. Eu já vi a interação de Monster Card nos efeitos de pêndulo da escala. É exatamente a mesma ideia. É bem a mesma ideia, Wesley. É exatamente a mesma ideia. Cosmo True Draco Metal Fuse era top. Pô, vocês gostavam de um mau caratismo, né? Vocês curtiam o mau caratismozinho. Boa noite, Crow. Voltei a jogar ontem e tenho o deck de Drayton. Dá pra chegar no mestre de Drayton? Meu mano, você vai dar uma sofrida. Você vai tomar uns bichos no meio do caminho.
Você vai tomar uns draw no meio do caminho. Você vai tomar umas belly no meio do caminho. Que vai doer. Mas você sendo masterizado com o deck... Ih, rapaz, eu tenho que jogar outro modo solo ali. Mas você sendo masterizado no deck, você chega. No mestre, tá? No mestre 1, você tem que ser muito bom, tá? Porque aí o chicote começa a cantar. Mas até o mestre você chega assim. Aqueles exigidos da box são usáveis? Cara, é o que eu falei. Se você tirar um do lanceiro... Do Dark Lancer lá, o Exceed 7, guarda. Porque ele comba com o SR, que é genérico lá, Rank 5, que você faz por cima de um Rank 4. E você busca uma Trap, que ela é uma... É uma Double Cross, né? Eu não sei o nome da carta em português, desculpa. Mas aquela Trap do Sprite, que adiciona, que pega um bicho e ataxa como matéria no Exceed, tá ligado? Ele faz a mesma função, tá? Então, pra decks aí de Rank 3, Rank 4, isso daqui não me deixa atacar, né? Seu próximo turno, eu mato nesse turno? Cara, isso daqui eu joguei muito no Duel Links, calma aí. É do meu próximo turno, né? Então eu posso atacar, mas eu não ataco no próximo. Isso daqui entra com 1700. É cemitério, aqui eu tenho que pegar o meu Molehu. Ah, não, tá, isso daqui é cantado. Peraí, o que eu tava lendo aqui que eu tava explicando? Tá, do Zexid. Então pega umzinho, porque tipo assim, isso é muito usado no card game por ser barato, tá? Então a galera usa muito por ser budget, por ser baratinho e tal. Mas se tu... Mas de novo, não é ruim usar at all não, tá? Não é ruim usar at all não. Pode manter que é legal. Deixa eu pegar aqui. Hoje tomei uma carta chamada Perder um Turno. E tive que criar, nem sabia que essa carta existia. Tem tanta floodgate esquecida nesse jogo. Exato! Por isso que eu falo, mano, você tem que ir irritando as floodgates aos poucos. Você não pode querer que as floodgates acabem num dia, porque elas não vão acabar. Ele fala algum atributo aqui? Não, então vou perder divino. Porque infelizmente as floodgates nunca vão acabar. E essa perder um turno é chato mesmo. Tô seguindo sua calma, a versão do mecha que você fez tá boa demais aí, tá vendo? Eu falo, pô, eu não vou dar cal torta pra ensinar vocês a jogar não, pô. Qual é o pior formato pra mim, no geral? Cara, ali em 2017, que a gente teve True Draco, Altergeist e o fim do Monarca era triste, tá? Era tanta carta rosa que eu ficava puto de jogar aquele formato. Não, 2017 não. 2017 teve o Zoo também, que o Zoo era legal. Foi 2017 ou 2018? Não lembro, mas esse formato ali que era Altergeist, Phantasmal Spiral... Altergeist, Phantasmal Spiral... True Draco... E eu não lembro se o Monarca tava jogando, mas enfim, esse formato de trap que era chatão. Quer dizer que esse Jaga vale a pena, é o que eu tava falando ali, Thiago, vale a pena pegar umzinho. Se, assim, não precisa craftar se você não pegou, tá? Mas se você pegou, deixa umzinho do Dark Lancer na conta que ele é legal de ter. Resumo da história, tu vai tomar tudo, porém apanhando o que sobe. É basicamente isso. Já tem o Snake, tava pensando em onde aplicar o recurso. Essas quatro que faltam pra fechar a Unchained e as quatro do Rescue. Você não tem Labyrinth, né? Se não tiver Labyrinth, pode guardar isso daí, Thiagão. Pode guardar. Antigamente os decks eram diferentes mecânicas, hoje em dia é tudo muito genérico os efeitos. Mais ou menos, né? Eles estão tentando mudar um pouco isso. Se você reparar, eles estão tentando mudar um pouquinho isso. Não tá sendo, meu Deus, que mudança, mas eles estão tentando ali um pouquinho, vez ou outra, mudar. Troll, fogueira faz sentido? Não. Ela só busca... Ela só busca Pyro, tá? Ela não vai buscar Cyberse, ela não busca bicho de fogo, ela busca... Ela sempre vai buscar bicho de Pyro, tá? Ela busca bicho Pyro, não é fogo. Tarde demais, manter o lanceiro sem querer. É, eu falei que era bom manter.
Se você tirar o Baron Boxer da boxe, joga uma play pra nós. Eu já descraftei tudo os Baron Boxer já. Tá maluco manter aquilo lá. Ruim demais. Então, Renan, eles são fogo. Eles não são pyro. Tem diferença. Ele busca pyro, não fogo. Eu craftei a submundo pro Labyrinth, é bem divertido agora testar ela com desencantado. É, ela entra no Unchained, ela entra no Unchained. Ela não ironicamente entra no Unchained. Ok, eu tomei uma Soggin, meu Deus, quantas normações você vai fazer? Essa perderam um turno eu já tomei dos passaralho também. Chata pra cacete. 17 foi Zul vs True Draco, depois True King Dino, foi quando eu comecei a jogar o físico. Até gasto foi 18 quando lançou Sky, se não me engano. Eu também a humanização do Thunder com Colossus. Então, verdade, né? Porque teve o Gol, que foi 2018. É um formato antes, é verdade. É isso mesmo. É um formato antes. A contínua do Double Knight de raridade R busca todos os Baron Boxer, né? Uma rota R. É, pode ser também. Top 3 cards que tu ganha normalmente, mas usa. O Regek é coisa difícil de puxar. É por isso que tá 1, né? Realmente achei que... Então, eu demorei hoje um pouquinho, eu admito. O Senna me rogou uma praga ontem, porque a gente tá combinando de gravar os reportes, que eu nem sei se vai acontecer mais. Tem uma semana que a gente tá combinando de gravar o reporte. E hoje era pra eu ir assistir o filme do Godzilla. Não sei quem curte aí, mas eu tô bem hypado pra ver o gorilão cacetando os bichos lá. E aí eu comentei com eles, eu falei, ó, se a gente for gravar amanhã, comentei com o Grill e com o Senna, né? Eu falei, ó, se a gente for gravar amanhã, deixa pra ser de noite, porque eu vou no cinema. Hoje eu acordei que eu não conseguia levantar da cama, pô. Eu, inclusive, ainda tô meio zoado. Eu falei, é, beleza, tranquilo. O Senna me rogou uma praga que me zoou, pô. Eu consigo descer alguém já aqui, né? Qual que é o melhor aqui? Esse aqui de Dark... Ah, são 5? Pô, esses bichos são pior do que eu achei que era, cara. Puta que pariu. É, você rogou praga. Ah, top 30. Pro, depois posta um vídeo como conseguir cards do R pra descraftar. Aprendi uma live do Grill e muita gente não sabe fazer. Posta um vídeo como conseguir cartas do R pra descraftar? E rapaz, o Grill precisa me passar esses contatos aí, que eu também não tô manjando isso daí não. O Grill precisa me passar esses contatos aí. Então, os pacotes secretos é de você abrir, mas não é garantido que você vai tirar os bichos que você quer. Sim, sim, eu sei, mas não é garantido que você vai tirar os bichos que você quer. Você curtiu o cavalo? O cavalo é bem útil, cara. O cavalo tem uma versãozinha de runic que dá pra fazer hand loop com ele. Não, eu sei, o esquema eu sei como é que é, mas não é garantido que você vai tirar, esse que é o ponto, tá ligado? Tipo, eu sei que existe, tá? Não tô falando que não existe, não é isso. Eu sei que existe, mas não é garantido. A gente pode fazer, eventualmente a gente pode fazer nessa conta aqui e já fica salvo.
A gente pode fazer aqui e eventualmente ficar salvo. Deixa só eu terminar o deck, aí o que vai sobrando a gente vai craftando. Deixa eu ler aqui. Quando esse card for invocado por invocação especial, você pode escolher um monstro no cemitério de qualquer duelista. Tá, esse daqui invoca coisa por especial. Você adiciona pra mão. Qual que tem mais ataques? Os dois têm a mesma coisa. Qual que tem arte mais legal? Você. Então vai ser de terra. Você tem 5 terras no grave. Eu tenho 1. 2. 3. Não, não, não. Espera aí, eu tenho 1, 2, 3. Preciso fazer mais 2, certo? Aqui, pronto. Quem tem mais ataque aqui, só pra entrar sendo porradeiro, vai você mesmo, filha. Aí, pronto. Ah, já estão fazendo o Unique Generator, existe. Existe. Neopo garantido, falou a galerinha do Yu-Gi-Oh! Vai ser 7 pra temporada. Vai lá, Carlos, boa série pra você, meu mano. Altergeist vira tier 1? Não. Ele vira um bom deck. Tipo, ele deixa de ser um deck de trapzinha e vira um deck de combão. É isso que muda, mas ele não muda de patamar. Quer dizer, ele fica bom, mas ele não... Sabe, se você for... É a mesma história, se você for muito bom com o deck, você pega o seu mestre 1. Mas a maioria vai jogar bem mid. Call of Hunted, essa carta tá limitada no Gold, é verdade. Ah, aqui eu chego. Você vira... Não, não chego em lugar nenhum, então vamos pro normal som amanhã. Tem isso também, Broly. Tem isso também. Tá, tá. Como vocês estão pedindo, eu faço... Depois que a gente montar o MathMac, eu crafto as cartas lá. E a gente abre os pacotes de graça. Assim que eu montar, a gente terminar o MathMac, a gente monta. Já tem, Renan. Tem um vídeo de logo que chegou os... Logo que chegou os Firewalls, né? Eu postei o vídeo. Eu postei o vídeo, só dá uma olhadinha no canal que tem aí. Normal sou um Moe Gold, é o que tinha pra fazer aqui, né? Não tinha jeito. Aí, Kroll, tu vai pro Nacional, certo? Pro ICS. Pro ICS. É o que vai ter em... Maio é o ICS. Que é no Rio. E, cara... Não vou mentir... Que eu não acho errado, não, tá? Porque, assim, mano, se os formatos são diferentes... Eu acho errado o camarada chegar lá no Japão e... Pô, vou jogar um YCJS, tá ligado? Eu acho meio errado. Tá, não vou mentir. Mas agora, igual vão banir os residentes... Tipo assim, igual, por exemplo, o Grill. O Grill não poder jogar um ICS, sendo que ele é cidadão japonês, se não me engano. Se não me engano, ele é cidadão japonês, tá ligado? Aí eu acho meio babaca. Aí eu achei meio babaca, tá? Não vou mentir não, que aí eu achei meio babaca. Eu acho que estrangeiro tudo bem não poder jogar, mas quem mora no Japão é meio babaca. É meio babaca. Ah, tô achando mais fácil subir na ranked pra pegar os diamantes. Sim. A gente já vai, já. É que eu falei, só que eu não quero gastar as pedras do R's porque eu quero sair com o deck o mais completinho possível, tá ligado? Por isso que eu quero pegar as gemas. Mas a gente vai sim.
Sword Soul capado. Aqui ele não tá completo, não. Ele tá com extra deck só, com umas cartinhas aqui, mas também é só pra terminar o modo solo, né? Nem precisa pensar muito, não. Não, ainda tá relevante sim, Renan. Eu acho que ali já é até pós lista do Diameter, se não me engano. Se não for a ideia mesma, você só vai usar um Diameter, você não vai usar três. Mas a ideia é a mesma. Bom, vocês não querem ver essas historinhas, né? Digam aí que eu sei que vocês não querem ver, né? Eu espero que vocês não queiram ver. Tá. Agora a gente volta pra lá. Ah, não quero ir pra loja, não. Sai daqui, tira a mão das minhas gemas, Konami. Tem amor na minha conta. Tá, vamos só pegar aquelas... essas... 200 gemas aqui do coisa do Monarca, a gente vê quanto que a gente já tem ali. Não fala isso. Não, Thiago, não fala isso não, pô. Eu não quero montar Sky Strike. Não. Pô, pior que eu tenho que fazer isso daqui pra pegar as pedras, né, de... O auge da ranquezinha do Rook é o ouro, só felicidades. Pô, dá uma maciada no ego maneira, né? Dá uma maciadinha no ego que eu vou falar pra você, viu? Ô, Kral, qual a tua opinião sobre o Tenpai? Eu gostei tanto do deck que se ele for barato eu vou montar. Essa é a minha opinião. E eu não tô zoando, tá? O deck é legal, cara. O deck é legal. Se ele chegar barato aqui no TCG eu monto. No modo solo sai farmando as gemas, que se dane o resto. É, exato, só que eu vou fazer principalmente as que dão as pedrinhas, né? Porque eu sei que eu vou precisar dessas pedrinhas eventualmente. O Gri comentou com você, Kral. Se não puder jogar, deixou ele pá das ideias. Queria um vídeo da opinião. Eu marquei ele no Twitter quando eu vi isso daí. Ele falou que como ele não tá jogando, pra ele não muda nada. O que faz sentido, né? Ele não tá jogando o card game físico, então pra ele não mudou nada. Tá, vamos dar esse coisa aqui, o que que se gera vantagem, né? Se esse card foi banido, sai no seu campo nesse turno. Durante a fase final, se esse card foi banido, enquanto está não, você não. Ô, oh, quem assistiu Evangelion? Não lembra? No final? Quem aí tá ligado no que eu tô falando? Não dá aquela vibezinha da Rei? Ou eu tô maluco? Não dá? Tenpai tem a cara do Paulo? Cara, eu não vejo o Paulo jogando de Tenpai não, tá? Tipo assim, eu não vou mentir não, eu não vejo o Paulo jogando de Tenpai não. Tipo assim, por caber muita hand trap... Sei lá, mas eu não vejo o Paulo jogando de Tenpai, não. Não sei. Eu não vejo. Não. Olha, ó. O que isso daqui faz? Quando... Tá, é contínuo, então a gente ativa só pra ficar piscando. O deck dos gatinhos é caro, Kral? Sim. E não tem box, então não vale a pena, porque você teria que craftar tudo. Lembra não e lembra. Pô, eu acho que lembra, tá? Pô, pra mim lembra, tá? O final, pô, do terceiro impacto, que no caso dos remakes, dos rebuilds, são os 69 impactos que o Shinji causa, pô. Labre, será que vale a pena? Vale. Será que toma lista na próxima lista? Se tomar...
coisa pequena, tá? Coisa pequena que vai ser bem irrelevante. Fala aí, Vinícius, como é que você tá, meu querido? Tudo na paz? É, então, pela quantidade de hand trap, eu também acho que pode ser que talvez ele use. Tá, não vou mentir, não. Mas, assim, é que o... Nossa, sei lá, pra mim é muito estranho ver o Paulo... Quando é feito de monstro que ativa quando você é um monstro... Não. Mas, sei lá, pra mim é meio estranho ver o Paulo... Pô, foi fo... Essa merda aqui, peraí. Tá. Mas, sei lá, pra mim soa meio estranho ver o Paulo jogando de... De Tenpai, sei lá, eu não imagino ele botando 28 mil de dano na mesa e sabugando a cara de todo mundo. Mas sei lá, pela quantidade de hand trap eu não duvido que ele use, não. Porque esse canal só tem ADMs com gostos peculiares, eu também não sei, cara, eu sou maluco. Olha o Sr. Griopio aí, ó. Testá-los resolvendo a live, grata surpresa, você tá vendo só? O que que a gente não faz pra conseguir gema, né? Deixa eu já dar mod pro Griopio aqui. E você está negado. É, então, ver o Paulo jogando de Tekken de OTK é muito... Pô, eu não imagino o Paulo, tipo, dando 5 hand traps em mim, comprando o dragão branco e... ganhando o jogo com 30 mil de dano na mesa, me dando uma Black Rose na Battle Phase, tá ligado? Ô Renan, imagina que é uma carta que você ganha duas cartas. Deixa eu pensar, você acha Nadir quebrada? Tipo, você acha Nadir quebrada? E ela tem um custo. Agora imagina uma carta que vai fazer mais ou menos a mesma coisa, de graça. Tá ligado? É a mesma ideia, pô. É a mesma ideia. Os potes, no geral, o Duality, o Strave e o Desires, eu não acho problemático. Agora, o Greed e o Prosperity, eles têm que ser banidos. Tem que ser banidos. Olha o Sr. Griopio mandando um membro pra mim. É uma trocação de membro aqui maravilhosa. Valeu, Grio. Tamo junto, meu querido. Perfeito. Está recebido com muito orgulho. Valeu, meu querido. Não temos notificações porque eu faço pelo PS5, né? Então... Mas isso vai mudar em breve, tá? Isso mudará em breve. Fiquem avisados. Você acha que o Ryan ter pego o top 1 de Labra influenciou nesse pacote meio de surpresa? Não, Drago. O nosso querido Decarolas, ele já tinha anunciado que... Ah, eu não tenho Protoss, né? Então não tem por que guardar isso daqui. Ele já tinha anunciado que o Arias ia vir antes da DC, se não me engano. Ele já tinha anunciado que o Arias ia vir. Então, não influenciou em nada, não. É aquele esquema, né, Gril? Vai na frente que eu tô atrás empurrando. Perfeito. Depois de ter tantos membros no canal, colocar um membro em um deve ser confortável. Toma no cu, você não tem problema, cara. Ele invoca pro especial, né? Não fala se é em qual posição que é, tá? Mas o Horus que vai vir não é o Horus... Horus, o dragão lá que nega efeito, você tá ligado, né, Wellington? São coisas diferentes. Esse Horus novo, ele comba com...
ele comba com coisa do... Como é que é o nome da carta? É tipo um sarcófago dourado 2.0. É tipo um sarcófago dourado 2.0. Então não, ele não é necessariamente um suporte do Horus dragão lá, o que você deve estar falando. Não, não é nem jogar em volta de Inib, porque aqui eu tô tomando Inib igual. Aqui é só pra comprar carta com o Longyan mesmo. Que inclusive é a jogada certa, tá, gente? Tenho isso em mente, que você normalmente quer fazer primeiro o Longyan pra comprar carta, tá? Porque aí você sai com uma carta a mais à mão. Você viu só, Vitor? Aqui é aquela trocação de membro maravilhosa. Que deck é esse? É o Sword Soul do Estrutural. O pessoal botou o código aí, eu consegui pegar mais umas cartinhas. Deu pra fazer o Sword Soul ficar um pouquinho melhor. É o Sword Soul só pra pegar gema. Só pra pegar gema. Dá pra pegar Mestre Root Sword Soul sem craftar o R e abrir pack? Sem craftar o R não, porque você precisa do Protoss. Você vai precisar do Protoss, tá? Mas sem abrir pacote... Sem abrir pacote? Sem abrir pacote dá, mas você precisa craftar uma meia dúzia de cartinhas assim. Você vai precisar dos Baxias, você vai precisar dos Yazes, você vai precisar dos... Do Xiaofeng, você vai precisar de Hand Trap. Manos, faltam 75 gemas, tá? Eu vou jogar mais um pouquinho do modo solo só pra fechar 3 mil, tá? Senão a gente já abriu os pacotes. É só pra fechar os 3 mil. Crow, a gente é tão visionário que sabia que a Bonfire ia sair pra comentar do meta. Assim, eu ainda tenho muitas coisas para hablar, tá? Eu ainda vou ter muitas coisas a hablar. Mas a Bonfire estará entre elas. A Bonfaz ainda estará entre elas. Cara, esse daqui é um deck que quem acompanha o canal tá ligado. Eu tentei fazer isso daqui no evento de ritual, esse deck aqui, mano. Mas que deck ruim, véi. Porra, eu... Tem hora que eu falo que o deck é ruim só pra galera parar de ficar enchendo o saco, tipo o Dino. Eu falo que é ruim só pra galera ficar parar de encher o saco do deck e tal, não sei o quê. Mas não é ruim. Mas esse deckzinho aqui, mano, esse deckzinho aqui é torto, tá? Esse deck aqui é torto. Nossa senhora, esse deck aqui é sofrido, filho. Meu Deus do céu. Por que ninguém usa... Não usa atualmente, tá? Ô Igor, na época do Zed, ali na época do Drayton, na época do Virtual World, porra, o Meister era big, tá? Era gigante o Meister. Inclusive é uma hand trap que eu gosto muito. Fogueira é foda. Salve, Roots. Como é que você tá, meu bando? Tudo na paz? Qual deck é bom, mas não é difícil de jogar? Sou jogador de Dual Links. Cara, assim, o pessoal discorda, tá? Mas o Labyrinth que eu recomendei aqui no começo da live é bom e não é difícil de jogar, tá? Sim, ele tem umas linhas de play escondidinhas ali, um pouco mais de tênues, tá ligado? Mas ele, o básico não é difícil de jogar. O mesh amático que a gente tá montando aqui não é difícil de jogar, tá? Não é difícil de jogar, tá? Porque se você tomar muita coisa, você tem que mudar um pouquinho as rotas de combo que você faz, sim. Mas, no geral, ele vai fazer a mesma linha ali, o mesmo café com leite, pô, vai fazer o seu terahertz, vai fazer o seu alma ardente pra comprar carta, tá? Ele é um pouquinho simples. E tem o Snake Eye, que é outro deck relativamente barato no momento pra montar, mas esse já é uns 2, 3 degrauzinhos acima ali do que você tá acostumado a jogar, tá ligado? Você vai precisar ter um conhecimento um pouquinho maior de jogo, pra conseguir pensar em jogar em volta de carta, pra pensar em jogar em volta de coisa. Então não é um deck que eu recomendo muito pra quem tá começando, tipo, quem não tem conhecimento muito avançado de Yu-Gi-Oh, tá ligado? Peraí, deixa eu subir o chat aqui, que eu perdi umas mensagens aqui.
Ah, no método aula faz diferença, demais e merecia mais. Cara, esse daqui é ritual, né? Ritual é foda. Tipo, ritual não tem como ser bom, infelizmente. Infelizmente. Esse deck é ruim, esse deck é muito ruim. A respeito desse jeito, chegou a ver um vídeo do Pac sobre o meta atual e como ele leu que talvez o jogo. Como é que é? Quebrando o board é insano? Cara, isso daí é uma discussão que sempre vai existir. E assim. Deixa eu só ler o que essa carta faz. Uma vez por turno, você pode escolher um monte de ritual que você controla. Ah tá, é magia de campo, então entra no campo aí. E assim, mano, eu não acho que a gente tá numa abordagem pra hand trap. É, pra board breaker, perdão. Mas eu dou uma olhada aí depois nesse vídeo, já que ele teorizou coisas novas, eu acho que é sempre válido a gente assistir. Então depois eu vou dar uma olhadinha assim. Eu tenho um 4, eu tenho um 4, isso daqui é o quê? Esse card, Rei do Esquecimento demais, e o Rei do Armagedon. Quem que tem mais ataque? Você, então vai ser você mesmo. Professor, essa live vai ensinar o quê? Então, a gente já comentou um pouquinho sobre o Labyrinth. A gente já conversou um pouquinho sobre o Labyrinth aí no começo do jogo, tá? A gente já conversou sobre um pouquinho o Labyrinth. E quando eu for montar o MathMech, a gente vai conversar sobre alguns conceitos de deck building, tá? A gente vai conversar sobre uns conceitozinhos de deck building. Daqui é o que você destrói, né? Tá. O que você faz? Uma vez por turno você pode fazer. Ah, até o final do seu turno, mostra um monte na sua mão. Até o final do seu turno, mostra um Ah, ok. E aí a gente vai conversar sobre uns conceitozinhos de deck building. Tá no trampo aí da live, valeu Hudson, só cuidado aí com seu chefe, pelo amor de Deus. O Grilo falou uma vez que o deck de Dino era bom, lá no começo do jogo, ainda hoje pede pra ele montar. Então, mano, isso é um meme, tá? Quando eu falo que o deck é ruim, não é que ele é ruim, tipo, é só pra galera parar de encher o saco falando, monta o deck, monta o deck, monta o deck. Mas, tipo, esse deck é genuinamente ruim, tá? Esse daqui, bicho, esse daqui é definitivamente um deck. Dino hoje é horrível, falo como jogador de Dino TCG no MD, até pra pegar mestre da maestra. Cara, eu não acho ele horrível, é que o problema é que ser bom hoje em dia não basta, tá ligado? O problema é que ser bom hoje em dia só não basta. O melhor deck pra começar o labirinto, mas Snake Eye é fácil, não é fácil, cara. Tipo, o deck tem muita linha de play que eu me embanando até hoje e eu tô jogando com o Snake Eye praticamente em todo lugar. Se vir um evento de ritual, Max Chaos não vira no meta no evento? Teve um evento de ritual esses tempos. Teve, é. Eu só não lembro se foi ritual puro ou se teve mais alguma coisa. E o Chaos, eu joguei de Chaos Max, mas ele não é muito bom, não. Adivinha quem teve o Gamma desligado com as Snake Eyes? Parabéns. Snake Eye foi o Click Eyes, dá pra aprender a jogar. Não é. Não é, Igão. Não é. Não é. Tira essa ideia da cabeça que ele não é deck de click as, não. Todos os decks têm play escondidas, é impossível saber todas as linhas de play em um deck. Isso é verdade, isso é verdade. Maxi deveria ser bandido, amém. Convenhamos que o deck te ensina a jogar, existe muitas linhas de combo. Exatamente, e não é só você clicando yes que você vai aprender, tá? Tipo, tira essa mentalidade da cabeça. O deck não é um deck simples, tá? Tô pensando em rodar Droplet no Snake Eye. É bom pra driblar Vayne, Imperm, Trigo, Poplar e Flamberg. O que você iria tirar? Porque depende, né? Você tem que fazer concessões. O que você tá planejando tirar pra botar 3 Droplets? Esse deck respira por muleta. Qual deck? O Demise? Sim. Caraca, como que pega ele? Eu não achei o pacote dele. Qual deck, Nathan? Me perdi, desculpa. Sky Strike ainda tem play? Se você for bom, tem. Se você for bom, você joga legalzinho com esse deck. Olha aquele play com o Bacava, tipo Thanos. Maxi gente jogo. Concordo. Mordomos. 2 você joga, 3 se você quiser garantir. Mais 2zinho se você craftar ou se você pegar na box, já tá bom, já tá de bom tamanho já. Dino é ruim porque não tem um arcade corpo. Você já deu o Misk? Did you already read Misk? O jogo é pior que cassino. Você pode ser o Paulo em gameplay, mas se não tiver, não discordo. No Master Duel é assim mesmo. No Master Duel, infelizmente, é assim.
Qual deck que hoje é o mais esquilado? Não vale deck mesmo, tipo DDD. Falo que tá no meta atual do TCG, Snake Eye. Snake Eye. Tava montando deck de Hero. Porque no Dual Links ele é bom. Espero que dê pra pegar cólica com ele. No Dual Links eu sei que dá. No Master Duel você vai ter que ter alguns planetas alinhados. É possível, tá? É possível. Mas você vai ter que alinhar alguns planetas na sua direção pra conseguir pegar. Eu devo ter facilidade com decks de Link, então, porque eu acho mais difícil jogar com Branded do que com Snake Eye. O Branded é menos técnico do que o Snake Eye. Não tô falando que o Branded não é técnico, mas ele é menos técnico que o Snake Eye. É, exato, eu concordo nisso daí, Thiago, que o evento foi legal só por não ter o Draw e Maxi. Tira uma Talents e bota uma... Não, não, não. Se for fazer concessão de 1 pra 1 assim, não. Talents é... A Droplet é 3 ou não inventa de usar. Ah, Maxi você tem que craftar, meu mano. Maxi você tem que craftar. Porque ela é do Master Pack, você não vai rodar Master Pack até tentar tirar ela, não. Você crafta 3 delas. Dino tem o fodendo Miscellaneous e não faz nada. Exato. Meu Trap Tricks é melhor do que o Dino. Cara, eu acho que estão no mesmo nível, tá? Tipo, agora sem zoar nenhum dos dois lados. Eu acho que Trap Tricks e Dino estão do mesmo patamar de deck ali. Esse por Misk... O Misk deveria estar banido, né? Mas... Master Duo. Pegar Mestre 1 de Hero no MD, só viu o Jaden BR. Cara, eu já, na época do Tier era muito comum. Hoje em dia eu encontro uns Hero perdidos no Mestre 2, Mestre 3. Não é fácil, mas é pegável. No TCG, OCG e Max é banido? Só no TCG. OCG e Master Duo, ele tá 3 nos dois formatos. Dark World faz uma graça, eu queria montar. Cara, você vai acertar uns FTK. Tá, o que essa carta faz? Você pode revelar um monstro ritual na sua mão. Até o final desse turno, o monstro que parte se torna no monstro onde tá. Foda-se, né? Eu não vou fazer nada. Ok. A gente só fala Battle Phase aqui, ele adicionou uma carta com... Mas que filho da puta! O que eu tava falando aqui? Ah, do Dark World. Cara, você eventualmente vai tomar... Você vai dar uns decaut, você vai dar uns FTK. Mas é aquela parada, né? Brica. Brica bastante. E você toma um draw, você passa o turno e perde, né? Mas... Bem, o Marcos... Manos, eu vou tentar de novo, porque... Jesus amado, demais é muito ruim. O Marcos, que eu não sei se ele tá aí no chat, mas ele acompanha o Grill também, ele só joga disso. É, literalmente, Jaden BR. Procura aí no YouTube que você vai achar o canal dele, Jonathan. Tem algo do Rest Creation irritado no TCG? Tem o Impulse. Impulse? É, o Impulse tá 1. Não curto rodar 3 cópias de carta once per turn. Quando vem duas na mão, eu sinto vontade de morrer. Uma ou duas no máximo. Não faz sentido, porque você quer ver essas cartas once per turn o mais rápido que você quer na mão, né? Principalmente carta de alto impacto igual a Droplet. Se você rodar uma, Bela Draw, você vai ver uma a cada 22 anos, né? Esse que é o problema. Brain vira Giga Brain porque tem a main phase 3 na indifference, é verdade. Ainda bem que é só do Link, tá com 500 bucks e mais. Branded é o deck mais complexo do MD. Eu discordo um pouco. Eu ainda acho o Snake Eye um deck que precisa mais cérebro do que o Branded. PK Adventure ainda vem jogo? Gosto muito do Bardish e fico sentindo no deck. Por que eu não posso comprar uma carta? Ok, eu vou destruir o campo. Eu achei que eu podia comprar uma carta. Cara, depende. O que você considera ver jogo? Você sobe na Ranked. Tá, você sobe na Ranked. Mas ver jogo assim, você não vê. Porque você vai encaixar um Scythe Lock ali, que vez ou outra vai ser dolorido, tal e coisa, coisa e tal. Mas você também vai brincar bastante. Você também vai perder porque você tomou uma Hand Trap. Essas coisas vão acontecer, tá ligado? Essas coisas... Puta que pariu, hein, meu mano.
Essas coisas vão acontecer, mas... Impulso é o tipo de hand trap do próprio arquétipo. É, é mais ou menos. Vai fazer só 22 pra completar as missões permanentes. É, vou até pegar 3k de gema, Igão. Aí eu pego os 3k de gema. Eu vou espirrar, peraí. Ah. Pronto, voltei, tô vivo. Eu vou jogar até pegar 3k de gema. Ou até eu ficar de saco cheio desse demais e ruim pra cacete. E aí eu vou pro... E aí a gente vai terminar o MathMack e começar a rank de hoje. Aí, Renan, boa, boa, tamo junto. Se é complexo, mas nada se compara ao tier. Até hoje não sei como jogar com aquele deck. O Snake é até que eu tô dando... Cara, o Snake... O tier é bem complexo mesmo. O tier é bem complexo mesmo. Isso é inegável. Inclusive saudades, tá? Eu sempre falo isso. Eu sou a favor que exista um modo onde tipo um Gold, tipo um Time Wizard, tipo um formato assim que a gente possa jogar de tier full, cara. Eu seria muito feliz de poder ter um formato que é só o tier que é liberado, tá ligado? Tier e, pô, sei lá, tier e Bishop, tá ligado? É só o que você pode usar. Eu seria muito feliz. Eu nem sei o que tá brilhando no extra deck ali, no grave, mas só vou bater e é isso. Falta um Dragon, cadê o buff pro bichinho magríssimo? Pô, mas teve suporte de Photon ano passado. Photon Hypernova é totalmente suporte de Photon, pô. Ah, não vou fazer esse outro aqui não. Vamos aqui pra cima. Cara, eu não acho que ele... Eu acho que vocês estão sendo muito... Vocês estão sendo muito... Vou fazer Normal Summon Ash, sair combando pra passar de... Flamberge, Yipe e... Princess ligada, tá ligado? O Snake Eye não é só isso. O Snake Eye tá longe de ser só isso. Se vocês querem ter uma noção, eu não vou falar nem pra vocês assistirem os vídeos do Paulo... De TCG, tá? Assiste esses vídeos que ele tá jogando de Snake Eye na DC. E na Ranked, no geral, aqui do Master Duel. Vocês vão entender o que eu tô falando. Acho que um vídeo de ontem, acho que o último vídeo dele de ontem. Ou de hoje, eu não lembro, eu sei que eu assisti hoje. Ele mostra lá que um erro, que muita gente nem vai enxergar e ele explica onde foi aquele erro, quase custou a partida pra ele. Depois dá uma olhadinha lá pra vocês verem por que eu falo que o Snake Eye não é simples. Não é porque você é bom no... Que nem eu falei, de passar com Flamberge, Yipe, Princess ligada, que você tá jogando bem com o deck, tá? E tipo, eu também não tô desmerecendo falando que você é ruim, horrível, meu Deus, você fede jogando. Não é isso, tá? Pelo amor de Deus. Eu só tô dizendo que ele não é simples igual vocês acham que ele é, tá? É só isso que eu tô... falando do Bardiche, acho que a animação dele é mais linda. A minha animação favorita do Master Duel. Rapaz, eu nunca parei pra pensar nisso. Mas ó, eu gosto muito da do Mirror Jade. Eu gosto muito da Blue Eyes Novo. Eu gosto muito da do Colossus. Eu gosto muito da do... Deixa eu pensar. A do Protoss eu acho bonita. Acho que são essas que me vêm na cabeça, assim, que eu realmente gosto. Aquele formato de 2004 foi bom demais. Cara, eu até comentei isso no meu vídeo. Eu queria que aquilo ali fosse um evento. Não só três partidinhas. Eu queria que fosse um evento. Tá ligado? Tipo,
Tipo, a gente tem o Link Exceed, o não sei o que, não sei o que. Eu queria que aquilo ali fosse um evento. Ainda falta algum suporte pro Sky Striker. Já chegou todos, mas é um deck que sempre vai receber coisa, tá? Então, eventualmente, o Sky sempre vai ter coisa pra chegar no jogo. Então... eventualmente chega coisa. Tier só não sai da banlist por conta daquele bicho de... que já foi... Oi? Tier só não sai da banlist por conta daquele lixo de deck classe 2 que já foi meta. O Sprite? Nada a ver. O Tier não sai da lista porque se o Tier sair da lista, ele volta a ser o melhor deck do jogo. Por causa disso. E a Konami quer vender decks novos. Suporte pro meu Water Dragon. Cara, aí você foi longe, tá? Meu brodinho, aí você foi longe. Water Dragon, aquele do Bastion lá? O pessoal falava isso do Mac. Tinha muita gente de conta, depois que entendi cada carta fazia, eu dominei o deck. O mesmo aconteceu com o Snake Eye, só questão de saber usar as cartas. Mas o Snake Eye ainda... o MathMac ainda é um pouquinho mais linear. Ele não é fácil, mas ele é um pouquinho mais linear. Ele só é um pouquinho mais linear. Animação do Guardian Chimera é da hora, é verdade. Vi o profile do Paulo falando que até as deck build de Snake Eye tem várias opções. Por exemplo, se vale ou não a Penzo Fernando, baby. Exato. É o que eu tava falando mais cedo, Thiago. Por isso que o pessoal tá abdicando do Fire King. Tá ligado? Por isso que o pessoal tá abdicando do Fire King. Porque você ganha em teto, mas você perde em consistência. O quanto que vale a pena, saca? Exato. Evaldo Azul, busca rosa. Especial ban e tal. Então, exato, Igor. É o que eu falei. Você saber... Quando eu digo você, não é você o Igor, tá ligado? Eu digo você, eu, tipo... A gente que joga esse deck, tá? Você saber fazer Normal Summon Ash, fazer o combinho e chegar na Princess, né? No seu Zelantes, linkado com a Ip na Spell Trap Zone, que vai virar a Apollusa com a Princess ligada, não quer dizer que, tipo, você joga extremamente bem, eu jogo extremamente bem com o deck, tá ligado? A gente saber jogar bem com o deck é o quê? Pô, a gente tá jogando, tomou 4 interações e passa a camisa boa ainda, tá ligado? É abrir 100 hand trap, por exemplo, quebrar uma mesa, sabe? Que o oponente jogando direitinho te deu as interações certas e você conseguiu quebrar a mesa, tá ligado? E você passou, pô, grandão, sabe? Você quebrou a mesa e ganhou o jogo, sabe? É isso que diferencia. Quando você tem tudo perfeito ali pra você fazer seu one card combo, é fácil, sabe? E aí dá essa falsa sensação que a gente é muito bom no deck. Coisas que nem sempre é verdade, tá ligado? Por isso que eu falo. Não tô falando que você joga mal, não é isso. Mas a diferença entre saber fazer o combo e jogar bem... É um pouquinho larga, tá ligado? É um pouquinho larga. Seria interessante ver Tier contra o Snake? Cara, o Tier Lamentz ganha. Se você pensar, qualquer deck da história do Yu-Gi-Oh! Contra o Tier Lamentz ganha. Ah, mas contra o Katira na sua melhor fase, o Tier Lamentz ganha. Confia no que eu tô falando, o Tier Lamentz ganha. Perfeito argumento, Gabriel. Perfeito. É a mesma coisa. Todo mundo acha que o Sword Soul é da Normal Summon Moe. Não todo mundo, né? Mas a maioria do pessoal. E não é, pô. Se você abre com um Tenin na mão... É que eu tive que fazer esse bichinho ruim aqui porque eu não tenho nada melhor. Mas se eu tenho Bax, se eu tenho Yas, eu faço muito mais coisa que esse deck, sabe? Não só ir pro Normal Summon Moe fazer coisa, sabe? Monarca ganha de tier, eu posso provar. Pô, seta aquela... Como é que é o nome dela? Aquela skill drain gigante lá. Tá ligado? Seta a skill drain zona lá e ganha o jogo. Monarca ganha de tier. Eu me achava bom de tier até jogar uma mirror de MD1. Abriu minha mente isso. Imagina uma mirror de Snake Air de top players. Exato. Exatamente. Tipo, todos os decks que as Mirror Mats normalmente são boas,
tem um gap de Big Brain forte, tá ligado? Ah, que eu destruo você porque eu recupero você e ganho o jogo na volta. Nossa, meu Deus, Senna, você é muito hater do Protoss, cara. Eu sou o deck mais mal usado da história do Master Duel. Concordo 100%. Concordo 100%. Ah, aqui só vou bater porque já acabou já. E Mihra é simples, faz o Atlantis e ponto. Não é assim, não. Tá vendo o que eu falo das nuances? Não é assim. Não é assim. Campo do Tier, tira Skill Drain e Floodgate, que já faz muita diferença, mas não é um deck pra qualquer um. Exato. Tem que ter skill. Mirror Match de Tier é uma das coisas mais esquiladas que existem, pô. A Mirror Match de Tier é uma das coisas mais esquiladas que existem na história do jogo. Fala aí, Flak, como é que você tá, mano? Tudo na paz? Tudo certinho? Sword Soul, você percebe que tem skill vendo o Pac jogar. Mano, uma jogada que ninguém vê e foi, tipo, simplesmente absurda pra mim no Nacional do ano passado, que eu joguei de... que eu joguei de Sword Soul, é você fazer Xamã com o Monk na seta. E aí você declara Battle Phase pra tirar alguma coisa. Sabe? E mano, ninguém vê essa jogada, inclusive jogadores de Master Duel, que é uma jogada absurda, absurda. E ninguém vê, tá ligado? E todo mundo quer fazer full combão, oh my god, sabe? Ih, rapaz, eu vou ter que craftar coisa. Ih, compadre. Bom, vamos lá. Lá do MathMac, inclusive, é o que a gente tá montando aqui. Tá, eu vou precisar craftar alguma coisa pra liberar o pack. E só sobrou as URs, né? Ai, meu sacão. Tá, vamos fazer o primeiro circular aqui então, vai. E aí a gente gasta gemas lá e vê o que que tira. Eu faço a jogada do Xamã, tá vendo? Tá vendo? Você já manja um pouquinho mais, tá vendo? Você já tem um conhecimento um pouquinho mais avançado do deck. Tá, vocês querem que eu abra pack por pack ou só skipa? Tipo, todos. Vocês que decidem. A gente ganha tempo ou faz um entretenimento aqui? Exato, pô. Aquela final... Mano, eu já assisti aquele vídeo umas 4 vezes, cara. Aquele vídeo é maravilhoso. Tipo, pô, toda vez que eu tô sem saco, o que que eu faço? Eu faço uma pipoquinha, boto a minha cadeira deitada aqui e fico vendo aquele vídeo, pô. Aquilo lá é... Devia ganhar um Oscar aquela final de ICS, pô. Aquilo é lindo. Por meio skip, pack open, skip, anti-pack per pack, entretenimento sempre, skip, ganha tempo. Ganha tempo, tá? Tá todo mundo pedindo pra ganhar tempo, vamos ganhar tempo. Puta que pariu, tá? Vamos pra cima. Sword, ó, veio mais um circular. Ah, a gente tá precisando do Alambert, né? Tá. Então, a parada do Sword Soul na final é por causa da banlist, né, mano? A banlist do Mundial normalmente é uma mistura das duas. Por que que tira um cavaleiro gema? Normalmente é uma mistura das duas banlists e normalmente é uns decks meio mid que vai pra final. Não, não, não. Isso daqui é troll comigo. Não, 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 não. Cara, eu odeio esse jogo, mano. Eu odeio esse jogo. Mano, eu odeio esse jogo, cara. Que jogo canalha, mano. Não, é pra quem não tá entendendo. O Blue Eyes é meu deck favorito, tá? O meu arquétipo favorito. Tipo, é meu top 1 deck, tá? E na minha conta, os dois anos de aniversário que a gente ganha esses packs, eu sempre quero tirar alguma coisa de Blue Eyes. Qualquer merda naqueles packs que garantem uma Royal. E todo mundo
tira. O Thiago tira, o Senna tira, o Horus tira, o Shai tira, o Brian tira. Pô, todo mundo no meu Discord que eu conheço tira. Menos eu. E aí, na outra conta que eu vou sortear pra alguém, eu tiro carta de Blois Royal. Esse jogo me odeia, cara. Esse jogo me odeia, cara. Bom, pelo menos é Shizuku Royal também, né? Fala do Jaré. Tá. É, tá vendo? A máquina do Blingo, do Blue Eyes Royal. Eu tenho, tipo, eu tenho a pedra que eu tirei, né? Eu tirei a pedra Royal. E eu tenho o Blue Eyes Royal, sem ser o do, da campanha, né? Eu tenho o do Legacy Pack que eu tirei. Não dá pra transferir? Eu queria, viu? É, você não queria o Blue Eyes Royal? Toma! É verdade, né? O Duel Links topou os três mundiais, né? O do Master Duo, do Duel Links e o do MD. Não. Tá, primeiro de tudo, vamos fazer os adicionais, tá? Agora a gente vamos ver aqui o que a gente precisa. Vai precisar de muita coisa, tá bom. Então, se mantém os cards selecionados, vamos lá. Nova conta principal? Não, Jonas, essa daqui eu vou upar até o mestre. Essa conta aqui eu vou upar até o mestre. E depois eu vou sortear pros membros essa conta aqui. Aí essa conta aqui a gente vai sortear pros membros aqui do canal. Ih, rapaz, só tenho isso pra descraftar? Então tá. Essa conta aqui eu vou sortear pros membros do canal. Então vamos lá, vamos começar a fazer as engines primeiro. Circular. Você mais dois. Sim, a gente vai baratear isso daqui, Igor. A gente vai baratear isso daqui aos pouquinhos. Vamos ver o que vai faltar. Eu falei, primeiro eu vou fazer todas as engines. Aí a gente crafta o que faltar. E o que faltar a gente improvisa, no caso, né? Tá. Vamos abrir aqui o pack, de graça. Qualquer cara aleatório na minha rank seta um card e vira em modo defesa pra dar turnê e automático. Blue Eyes. Eu automaticamente, Blue Eyes. Tá, vamos lá. A gente tem 100 e não tem nada pra descraftar, né? Não. Então, você por enquanto sai. Você, por enquanto, sai. E aí, entra. Eu não peguei a droplet? Puta merda. Tá, então entra você. Entra você. Nibiru tá aqui? Agora tá. Então, eu vou fazer uma Ashe e dois Maxis. Fazer mais uma Ashe e dois Maxis. Aí sai. Vamos lá, vamos improvisar aqui, vamos tapar buraco. Três corvos, boa call, três corvos. Três corvos. Gama, deixa eu pensar, eu gosto do Gama. Porque ou é Gama ou é Draw. Eu acho que o Gama nos ranks mais baixos é melhor. A gente bota Gama. Acho que Gama nos ranks mais baixos é melhorzinho. É, eu também acho o Gama melhorzinho nos ranks mais baixos. Tive que tomar umas cachaças pra encarar os ranks. As ranks de hoje tá nojento demais. Vayner cabe, mas a gente tá sem pedra, né? A gente tá sem as pedrinhas UR ali. Gerar cards não obtidos em lote. Vamos lá.
Vê alguma brilhante? Não. Então a gente tá improvisando pra começar a jogar, né? Vamos começar a ranked. Vai tirar IP no pack. Tirei, pô. Tirei ela Royal. Então é isso, né? Compensa pegar a Ashe no pack dela. Deixa eu ver o que que vem que pode ser útil aqui. Eu não lembro de cabeça. Tá, isso daqui, isso daqui. É meio que só, né? Pro Math Mac. Pode ser, pode ser. A gente pode queimar umas gemas aqui depois. Bom, vamos começar a jogar. Na verdade, antes, deixa eu só pegar um copo d'água. Já venho. Rapidão. Voltei, voltei, vamos pra cima. Vamos começar a jornada. Bom, dificilmente eu pego o mestre em 2 dias, né? Provavelmente a gente chega no quê? No platina. Acho que a gente chega ali no platininha, talvez. Mas vamos pra cima, vamos lá. Vou começar enfrentando já o Cotton numa conta secundária aqui dele, provavelmente. Eu ganho moeda, né? Live até que horas? Até eu ficar de saco cheio com esse jogo. Sei lá, até uma meia-noite, meia-noite e pouquinho, a gente vai embora. Agora que me dei conta, né? A gente mexendo nas coisas, eu não pensei nas pontes na Small World, né? Agora que eu me dei conta, né? A gente mexeu nas coisas e eu não pensei nas pontes da Small World. Isso daqui vira Veiler, não vira Veiler. Mas isso daqui vira Eccentric, que vira Circular. Deck de Amazonas é jogável? Vale a pena? Não, é um dos piores decks que a Konami, infelizmente, veio a lançar no jogo. Não, eu tenho a Ponte Mundial aqui, gente. A Eccentric, porra, eu amo essa carta pra Ponte de Small World, mano. Ela faz tudo, pô. Ela faz ponte, faz um café. Leva café na cama. Pô, essa carta é maravilhosa. Deve ser engraçado usar Mikanko em elos baixos. Meu mano, o cara tá com o Sleeve do Mundial, com o Pet do Mago Negro e um campo. O que você acha que ele tá jogando? Então 40R, ganhou 40R, meu mano. Senta a vara nessas cartas ruins aí de Amazones. Enquanto isso, estou preparado para assombrar. O que você tá dando de delay aí, meu compadre? Ó, isso daqui, inclusive, ó, é uma coisa que eu acho que já vale a pena a gente falar sobre os conceitos, tá? Vocês viram que eu dei a Small World, não deu delay nenhum. Então você já elimina a possibilidade de Ashe e de Maxi, tá? Porque o cara não deu delay. A partir do momento que na sua summon votou o amigão pra pensar ali, muito provavelmente é relacionado com alguma coisa a carta no campo. E eu não digo nem a carta no
Não, a carta no campo ou no grave, nesse caso, né? Porque como o circular mandou por custo, pode ser alguma coisa, um crow, pode ser, sei lá, um bestial, tá ligado? Então pode ser imperme, pode ser veiler, pode ser um crow, pode ser um bestial, tá? Então sempre tem essas nuances em mente, tá? Não, é, o melhor rank, o rank mais bobinho, tá? Um dos ranks mais bobinho não é o recruta, é o ouro. O ouro que a galera tá mais com os decks aquela caralha. No recruta, por incrível que pareça, você encontra muito deck completo. Você encontra muito deck completinho. Ok, ele rasgou uma imperme, valeu. Como eu disse pra vocês, era alguma coisa desse tipo, né? Uma impermanence, alguma coisa assim. Então aqui a gente vai adicionar, como a gente tomou uma interação, a gente não pegou a trap aqui, a gente vai adicionar a trap com o nosso queridíssimo Alambert. O ouro é o lugar mais feliz do MD? Exato, é o lugarzinho mais bobo que tem do... Não tô falando que quem tá lá é bobo, tá? Pelo amor de Deus. Mas é o lugarzinho mais tranquilo de se jogar no Master Duel. Aqui a gente pega a trap. Com a trap ligada, a gente vai dar a Cinet Mining, descartando o Addiction, né? Pra gente chegar no nosso querido e amado... E Uga Buga, salve, salve. Diameter. Isso aqui tá me gerando dois corpos. Eu já vou até trap ligada e eu posso simplesmente jogar no Terahertz. Só que aqui eu também vou ter dois corpos, né? Só que na verdade com o Firewall eu vou ter três. Certo? Só que eu posso jogar no Terahertz. Só que eu tô me abrindo pra tomar Veiler. Imperme. Ashe. Vamos jogar no seguro, vai. Vamos jogar no seguro. Fecha com o circular, apoia o mal na humanidade. O Senna aí, pô. Bom, aqui é a quinta summon, certo? 1, 2, 3, 4, 5, é. Não deu delay, então ele não tem o Nibiroso. Mas assim, tá? Aqui fica uma call que o Nibiru, ele não é tão, tão prejudicial pro MathMac a partir do momento que você já tem a trap ligada, tá? Porque, ah, não sei o que, o cara dá o Nibiru aqui e te impede de chegar no Terahertz. Você tá legal, porque você tendo, a partir do momento que você tem a superfatorial ligada, você ainda vai estar tendo uma interação pelo menos no turno do cara, tá ligado? Então você não é tão punido por tomar esse Nibiru. Porque aí você vai ter um token que vai estar grande, mais a superfatorial que vai estar tirando o corpo do cara, mais uma range trap igual nesse caso. Aquelas plays que usam Nabla é legal. Eu não sou muito fã não, tá? Não vou mentir pra você. Eu não sou o maior fã dessas plays, não. Eu não gosto muito do Nabla, eu não gosto muito do Multiplication. Não sou grande fã dessas jogadas, não. Nada contra quem gosta, mas eu não sou muito fã, não. E aí aqui, o que a gente pode fazer? Vocês querem ver uma jogadinha spicy que dá pra fazer nesse caso aqui? Vou mostrar uma jogadinha spicy que dá pra fazer nesse caso aqui, ó. A gente chega no Terarolas. E foi até bom eu ter ido pro Diameter nesse caso. O que a gente faz? Dois Draw Free aí, ó. O Igor já tá ligado onde a gente vai chegar já, ó. O Igor tá ligado já.
E aí a gente joga o Dotscaper. A gente joga o Dotscaper. E aí ele já vira terra, o que já deixa um possível G-Golem ligado com esse bichinho aqui. E invoca o Dotscaper. Faz uma das cartas mais legais de Yu-Gi-Oh! Que se chama Hitsou. O Singularity eu gosto da animação. No MathMech eu não acho que ele vale a pena não, Thiago. E aí a gente comprou o follow-up, tendo a trap ligada. E mais uma draw na draw phase aqui dele pra jogar em volta do draw da galera. Ele comprou mais alguma coisa ali, ó, pelo delay. Então a gente dá Chain 1 desse transco do Hitsoul, né, do Alma Ardente, pra chamar uma possível Ashe, pra chamar um possível Imperm. E aí Chain 2 a gente se arrisca aqui no Terahertz jogando a fusão, tá? Porque não vou falar aquele nome, tá? Vocês sabem qual que é a fusão que eu tô falando. Sim, Konami, eu quero dar Ashe no meu Hitsoul, Konami, sim. Opa, que bom draw do Yu-Gi-Oh, né, gente? Que belo draw do Yu-Gi-Oh, né, gente? Aí forçamos uma interação, então a gente tem... Uma, duas, três... Quatro interações, mais um bichão de 8 mil na mesa para três cartas. Vai lá, meu parceiro. Fora o follow-up, né, que a gente tem pelo Defender. Hargeek! Kral, lembro quando você lançou o Circular. Virou meme porque a Konami lançou um deck com apenas uma carta nova. Ah, tá. Entendi. É, o circular mudou o deck, né? Mudou o patamar do deck. Cada Maxine é negado, eu ganho um segundo de vida. Lightning Storm... Irmão, Cumpa, é exato, eu não vou deixar esse unicórnio resolver. E aí qualquer coisa que ele faça, eu tenho o negate aqui do diâmetro, eu tenho a Ashe. Eu tenho esse bichão aqui negando Battle Phase, então... Deixa eu só ver se eu não vou fazer cagada. Não, é o Laplace, né? Porque eu sempre confundo as artes. Serege no Rook não está jogando de Dark Magician, se mentiroso caluniador. Aqui a gente volta o Diameter e o meu mano... Esqueci o nome disso daqui. Opa, belo Rise Heart aí que você perdeu, meu mano. Agora você tem uma carta e eu tenho duas interações. Fora o follow-up. Perfeito. Mas vocês sabiam que não foi o circular que começou com essa onda, né? A primeira carta que começou nessa leva aí de... Uma carta fazendo tudo, assim, mandando por custo, foi uma carta de Blue Eyes, né? Vocês sabem. Não sei se vocês estão ligados nisso, que foi uma carta de Blue Eyes que começou isso. Ah, eu... Oh, meu Deus, eu tenho que sair? É, vamos ver a lista dele, vamos ver a lista dele. Griópio, por que você inventou o circular, Griópio?
Vamos lá, exame acadêmico, vamos dar-lhe. Vamos lá, responda três as questões corretamente para passar. Vamos lá, pergunta número 1. Qual é o nome desse card? Eu acho que é o Dragão Vermelho, hein? Pergunta número 2. Qual é o nome desse card? É o Dragão Arco-Íris. Tá tudo culpa do Blue Eyes. É o melhor deck, sempre leva culpa, né? Qual é o nível desse card? A Ashe é 3, né? É, a Ashe é 3, porque você faz Barone com ela. Ver esse caixa me fez lembrar a maniche desse mês. Qual que é a condição aqui? Faço invocação normal, tá? Mano, a gente tem gema pra pegar alguma coisa... A gente tem 1.500 gemas. Eu vou pegar o passe e vou pegar o bundle da Droplet aqui, tá, gente? Porque eu quero... Opa, não esse bundle. Eu vou pegar o passe pra gente começar a upar o passe. Agora que a gente já vai começar a jogar ranqueada. Eu sou muito proficiente. E vamos... Eu vou pegar a Droplet pra colocar nesse deck aqui também, nesse MathMac aqui. Vamos lá, cadê o passe? Vamos pegar o passe. Show. Bom, passe dá pra terminar, né? 25 dias? Tá de boa. E vamos pegar o bundlezinho da Dropletas aqui. Esse é um belo card, tá? Esse é um belo card. E o resto... Nossa, eu te odeio, sai daqui. Você deveria estar banido, você não deveria nem existir, carta desgraçada. Esse card tem uma arte muito maneira, tá? E esse cara também tem uma arte muito maneira. Bom, aqui a gente ganhou uma hand trap, né? Aqui a gente ganhou uma hand trap. Morra, formato Pepe, morra. Concordo, tá? Vamos lá, aqui a gente ganhou uma hand trap. Selecionados. DDD precisa de um circular? Não vou discordar, tá? Não vou discordar. Tá. Terceira Ashe ou terceiro Maxi? Acho que o terceiro Maxi assusta mais nesse caso aqui, né? Eu acho que o terceiro Maxi assusta mais nesse caso aqui. Aí vem o terceiro Maxi. E aí, qual é que é? O que que eu tiro aqui? Tira Talents. E bota Droplet. Apesar que... Não, tá bom. Vamos assim mesmo. Opa. Pronto. Bora. Só atualizando aqui mais um pouquinho. DDD precisa de um TCC pra saber jogar. É verdade também, não discordo não. O coisinho não é um deck simples não. Não, calma, pô, calma. Não sou tão lerdo assim também não, pô. Calma aí, Bruno. Calma aí. Tem muito nome de DDD que seria bom mandar pro Grave. Cara, pior que o deck do cara tá completo, tá? Mano, não é possível que esse cara tá no... Não é possível que esse cara tá no recruta porque ele quer, tá ligado? Não é possível. Vai trazer HPzinho? Não gosto da arte. Não gosto da arte. Poderia ir por ser mais barato, né? Mas não me apetece a arte, não. Por incrível que pareça, a Regek ganha jogos? Depende.
Fechou todo o modo solo? Fechei duas histórias. Ih, rapaz, temos um deck bem buildado. Vou tomar gama. Foda-se. Caralho, ah tá. Eu falei, porra, até aqui eu vou tomar Ashe. Mecânica de espírito roda bem nesse deck? Roda. Roda. Só que são mais 3 URs, né? E aí fica um pouco duro. Só que a arte alternativa da IP. Provavelmente antes do Mundial volta, mano. Provavelmente antes do Mundial volta. Puta, esse Gama. Ah, cara, o Gama no MathMech é duro pra dar no meu turno, né? Eu tenho como jogar em volta de não reviver nada no meu amigo lá? Porque eu não preciso de dois subs. E aqui eu tô me defendendo de uma possível Ashe. Tá, ele não tem nada. Ok. Então aqui é o que eu falo, tá, gente? Se não deu delay, joga sozinho que provavelmente o cara não tem nada. Eu desalaria o jogo se jogasse todo o modo solo e gastasse meu rim pra montar. Tá usando 5-8? Não. O Gama tá aqui por CSR. É o único motivo dele estar tá aqui por enquanto. Ok, ele tem Veiler, Impermi. Tadinho, cara. Pô, aqui a gente tá jogando contra o Suco. Ele tem mais alguma coisa, olha que canalha. Ele tem mais alguma coisa, tá? Eu também peguei na arte grátis da Apolusa. Eu também peguei na arte grátis da Apolusa. Tá, ele tem mais alguma coisa ali, tá dando delay com efeito no Grave. Olha que filho da puta! Ok, eu tô jogando contra um Branded no Rook. Alguém joga no Switch? Queria saber se precisa acionar. Não, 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 não. Do Yu-Gi-Oh! Não precisa, não, meu mano. Não, ele só não pode como ele deu, bicho. Ele só não pode assim como ele deu o bicho. Tá certo. Sabe o que é engraçado? Sabe o que é engraçado? Se eu não der o efeito do circular aqui, eu posso reviver o circular e dar o efeito dele. Vocês já pararam pra pensar nisso? Que eu posso dar o efeito do circular e ele rasgou uma Impermi, que não fez nada? Vocês já pensaram nisso? Vocês querem apostar quanto que eu vou tomar Nibiru também? Ele sabe de algo. Ele sabe de algo que a gente não sabe. Concordo. É turno 2 porque esse canalha não. Ele respeitou meu Maxi. Ele respeitou meu. Ele respeitou o Max. Muito engraçado mesmo. Banho circular com a neve, pelo amor de Deus. A gente traz de volta o meu mano Circulas. Ah, se tomar Nibiru, eu só quito e vou de Next, pô. Ok, isso aqui invoca do Grave também, né? Ah, e aqui a gente já pega a Trap já também. Apesar que, entretanto, porém, todavia, ele terá um bicho ligado, né? Ele vai ter um bichãozinho ligado ali, né, rapaz? Ele vai ter um bichãozinho. Ué, por que que o. Ué.
Se o monstro mecamático foi invocado por invocação especial, seu campo, enquanto você controlar esse card. Eu perdi alguma coisa aqui, gente? Ele não invoca negado. Quando esse card for invocado por normal. Ah, ele não invoca negado. Ele não pode ativar os efeitos. Ok. Não é que ele invoca negado. Tá. É que... Assim, não é querendo ser chato. É que tem diferença, tá? É que tem diferença em invocar negado e não poder ativar os efeitos. Mas sim, aqui a gente tem OTK. Mas aqui a gente tem OTK. Aqui é só fazer access pelo update Gemini e ganhar o jogo. Não, ele abriu com Imperm e... Ele abriu de Imperm e Bichel, pô. Ele tava com a melhor combinação possível pra ganhar o jogo. Aí aqui, ó, uma dica bem importante pra todo mundo, como a gente tem tempo, eu vou explicar, e o cara que entende o que tá acontecendo. O Access, ele não pode ser respondido por efeitos de... Os efeitos dele não podem ser respondidos, tá? Então qual que é a parada aqui? Nessa situação que você tá indo pra dar o TK, você sempre ativa a primeira Chain Link sendo do Update Jammer, né? A do Atualizar Bloqueador. Então você vai dar Chain Link 1 do Atualizar Bloqueador... E Chainlink 2 do seu Access. Porque aí você vai ganhar o direito de bater duas vezes, tá? Você vai ganhar o direito de bater duas vezes com o seu Access ganhando o ataque e o oponente não pode responder, tá? Então nunca ativa primeiro o Access e depois o Atualizar Bloqueador, porque aí você tá dando o direito pro seu oponente responder o Atualizar Bloqueador, tá? Sempre tenha isso em mente. Se a gente tiver um Druid Swarm ali, alguma coisa agora, aqui acabou. Ia fazer uma piada nível Sony, mas preferi não comentar. Ia falar da Camélia? Carta justa. É, o Access é uma das cartas que literalmente não deveria existir no jogo, né? Querendo ou não, é uma das cartas que não deveriam existir no jogo. Vamos ver o deck dele. Vamos dar uma olhadinha no deck dele. Eu acho que era um Brander de cipá. Ai, mano. Pô, mano. Tá vendo? É por isso que eu quero ensinar as coisas pra vocês, tá vendo? Ele junta Bestial, que loca os Kashira. Aí ele bota Kashira, que conflita com Sword Soul. E ele tinha Nibiru, tá? Isso é definitivamente um backchat. O cara meteu o código de amigo dele aqui, ó. Certeza que esse cara meteu o código de amigo dele ali, ó. 890C6CFA. Certeza que ele só bugou o código de amigo dele ali, ó. Faz sentido, Lorde. Faz sentido. Faz sentido essa jogada aí, tá? Respeitaremos um possível Maxi ou eu vou lá caralho? Eu vou lá caralho, mano. Eu não tenho problema de me dar surrender não se eu tomar Maxi. É verdade, Lorde. Tinha que ser... Tá, isso aqui não é Maxi não. É o cara que tá demorando pra conectar. Tá, vamos ver se é Maxi na real.
É verdade, eu não tinha pensado por essa linha de jogada aí, ô Lorde. Tens razão. Tá, aqui é outra coisa, ó, que eu tava comentando, eu acho que foi com o Grill. Ou foi com o Senna. Não, foi no podcast. Inclusive assistam o Tienic 3 podcast. Tem muitas vezes que o dá um delayzaço na draw phase, mas não é porque o cara tem alguma quick com essa na mão, não ter que ele tem alguma quick spell, alguma coisa assim, algum maxi, alguma coisa. Às vezes é só porque ele demorou para conectar, tá? Às vezes esse cara tá jogando Switch, tá jogando mobile com o celular um pouquinho mais fraco, tá jogando no PC com PC um pouquinho mais fraco, e aí ele demora um pouquinho para entrar na partida, tá? E aí dá esse delayzão ali na draw phase, mas parece não ser nada. Parece. Às vezes é bot, pode ser bot também. Mas se, não, o bot tá com deck completinho aqui no bronze. Aí tá com deck completinho aqui no bronze. Não acho que não seja bot, não. Bot normalmente joga com tipo 10 de extra, umas bizarrices assim. Sim, que é bom, Senna, me dê dinheiro. Por favor. Problema do DNS, depois que eu troquei o meu, o jogo ficou liso. Mano, eu já tentei fazer de tudo com esse jogo aqui. E isso daqui é o servidor da PSN que é cagado, tá ligado? Tipo, esses delay de conexão que eu fico dando ali, que fica piscando ali, é o servidor da PSN, eu não tenho muito o que fazer. Mas no Switch roda liso. Cara, bot usa deck de burn, bota, ó. Bot usa deck de bicho amarelo com equipe spell pra ficar batendo e eventualmente ele vai ganhar na porrada dos seus bichos. Ainda mais em rank mais baixo, assim que a galera dificilmente builda um deck muito, muito bom. Ele só ficar batendo tipo com o poder do guardião e uns bichos de 2.000 de ataque e eventualmente vai estar com um bicho de 6.000 te dando cutuco, tá ligado? Quantos Zarya vem no deck de Labyrinth? 2 já é bem jogável. 3 se você quiser garantir. Mas 2 já é tranquilão, ô Marcos. Vai lá, Wellington. Boas subidas, meu rapaz. Bons joguinhos. Valeu por ter aparecido aí, meu mano. Se cuida. É, não. No meu caso é o problema da PSN, tá ligado? O servidor da PSN que é uma merda. Tipo assim, quando eu jogo no PC é tranquilo, quando eu jogo no Switch, que é onde eu mais gosto de jogar, inclusive, porque é liso, é tranquilo, eu posso jogar em qualquer lugar da casa. Então, tipo, o Switch é o meu lugar favorito de jogar o Master Duros. Ah, aqui, né? Tá. Acho que já enfrentei vários Renans. Como assim vários Renans? Fumei meu Gold Pride pra pegar ele porque tava assim, ué. F Gold Pride, pô. Pô, mas essa box aí, ô Marcos, eu não acho zoado gastar gema pra abrir não, tá? Porque tem muita coisa boa. E é o que eu falei no vídeo de hoje, que se você quiser ainda, você pode usar Enchained com Lab. E aí você ganha mais uma linhazinha de jogada, tá ligado? Você acaba ganhando mais uma linhazinha de jogada. Kroll, poderia buildar algo de Sword Soul full? Pudesse pegar Mestre 1. As duas ações quais a gente traps encaixarem uma build de 40 cartas. Cara, pra pegar Mestre 1 você vai dar uma sofrida, tá? Você vai dar uma sofridinha. E assim, é que eu não quero gastar recursos sem ser com o deck que a gente vai usar pra subir, tá ligado? Mas a hand trap é, infelizmente, é 3 Maxis, 3 Ashes, 3 Impermis. E daí pra frente vai com o seu Metacall, tá ligado? O que você tá enfrentando? Você tá enfrentando muita coisa que você tá fazendo summon no seu turno? Pode botar três mourners, né? Três choronas. Você tá enfrentando muita coisa que tá fazendo.
várias Special Summons e você tá conseguindo comprar muita carta, bota 3 Veilers, tá ligado? Você consegue achar espaço pra botar Veiler e Mourner, você bota Veiler e Mourner. Né? Você pode querer botar Khalid de Crossout, mas eu acho que o, que o Sword Soul não é um deck que sofre nem pra Khalid, nem pra Maxine, nem pra Ashe, tá ligado? Principalmente pra Ashe o deck não sofre. Vai muito do seu gosto, tá ligado? Vai muito do seu gosto. Ih, rapaz, não dá pra mandar o Dotscaper na mão? E ele só quando ele vai com matéria limpa. Ih, misplay aqui, rapaziada. Era pra ter deixado então o coisa e ter feito o... Era pra ter deixado o bagulhoso aqui e ter feito o Linguribo. Ih, misplayzinho aqui, rapaziada. Fizemos uma pequena displayzinha aqui, porque eu já dei normal, né? É, coisas que acontecem. Mas eu acho que não vai custar muito a partida, não. Vamos pra cima. Tá, ah, antes de terminar a live, me lembra que eu te mostro como que eu usaria mais ou menos completinho. Não, eu acho que até o mestre você pega. O mestre 5 você pega tranquilo de Sword Soul. O problema é do mestre pra frente. Tipo, do mestre 5 pra frente. Vai tomar muito Labyrinth? Então joga com coisas que vão te defender do Labyrinth. Aumenta Ashe, aumenta Belly. Porque Belly para Big Welcome também, né? Porque ela pode invocar do Grave. Aumenta as Bellies. Se esse é meio que teu meta call, vai nessa. Aumenta um pouquinho de Belly. Gulk. Ah, esse meu mano, ele tá genuinamente jogando de Gulk? Ou ele meteu um special, um normal summon Gulk aqui e... E aí, qual que, rapaz? Vai lá, meu campeão. Se tiver espaço, bota 3. Se tiver espaço e recurso, bota 3 Belly. Ok. Os gols que o meta do Guiné-Bissau. Tá, eu tenho que lembrar o que, que o Gulk faz. Ele começou com o normal summon do Batman. Eu não tô muito preocupado. Por que, que você tá dando Battle Phase, meu mano? Você não precisa passar por todas as fases, meu mano. Ou você realmente vai querer... Ih, rapaz. Gente, quem conta? Eu conto ele ou vocês contam que o... Que o Terahertz não vai deixar ele ativar nada na Battle Phase. Salve, Lucas. Dessa box nova, são 2 áreas, sim. 3 fogueiras e a Banshee. E eu recomendo você pegar os Unchained, tá? Ainda mais se você considerou o Áreas, é porque você tem Labyrinth na conta. Eu recomendo pegar uma coisinha ou outra de Unchained. Pelo menos 2 Yamas e 2 Charvaras. Um Charvara, se você quiser usar só como Engine, 2 Yamas e 1 Charvara. Eu daria trap? Deixa, eu dou na End Phase, pô. Não tem pressa, não. Eu tava protegido da Battle, aqui a gente dá. Aqui a gente dá. Tem necessidade de dar antes, não. Não, a gente faz isso na End Phase, ó. Porque pra ele comitar alguma coisa, pra Gulk fazer alguma coisa, ele precisa ter dois guerreiros na mesa. Porque aí vira a Isolde e ele começa a jogar. E se ele deu a normal summon do Batman, é porque ele não tava muito bem. Então, pô, eu dou na End Phase aqui de boinha. Tiro coisa, já tenho dano suficiente. Eu ainda faço um Terahertz aqui pra completar um pouquinho mais de missão. Ah, tranquilo.
precisava sair emocionando, não. Tiramos um Batman. Quer dizer, tiramos outro Golk. Fenty Shen. Meu Deus, esse cara tá realmente jogando com o Golk de 2018. E aqui a gente ganha o jogo. Aqui, ó. Ainda dou normal de Dot Escaper aqui. Ainda dou efeito do Splash Mage. Só que eu vou com calma, né? Porque pra tomar um Nibiru aqui também é dois palitos. Uma, duas. Uma, duas. Três. Pode ser isso também, Igor. Pode ser também. 3, 4. E aí a gente para aqui. Só pra contar um pouquinho mais de Summon. No início da rank de jogar o Connect inicial do jogo. Você foi um herói, tá? Você foi um herói. A chegada do Snake Eye, jogava de Sword Soul, Teni, Yosenjo, Teni e brincava de Mago Negro às vezes. Você foi outro herói também, viu, Giovanni? Você foi outro herói. Ai! Pô, eu ia aloprar o cara, mas vamos dar só uma lapada, uma lapada seca. Cheguei na live, porém tava desde o começo ouvindo. Ou você chegou, você tava desde o começo, Sony, decida. Boa noite. No início, o Macedor jogava de Exodia ali. Pessoal, curtiu a ideia de pôr o código no lugar do nome? Então, fazer isso também. Não é como se alguém fosse adicionar, né? Mas... uma missão secreta surgiu. Ah, vamos ver o deck dele depois, né? Mas vamos fazer o Enem aqui primeiro. Vamos fazer o Enem, vamos lá. Vai jogar Bullet amanhã? É verdade, vai ter Bullet amanhã, né? Tô pensando. Que tipo de card é esse? Eu acho que é psíquico, né, gente? Mas eu tô pensando, eu tava considerando por causa das Bonfire, eu fiquei com vontade. Qual dos seguintes métodos usado para obter o título de explorador? São de vida? Isso daqui eu não sabia não, tá? Quantos postos de fabricação é 30? Em A Queda das Fadas Rica, no modo individual, que lugar espírito se... Cara, é na neve? Qual o nome desse card? Utopia. Fomos reprovados? Não, fomos aprovados no Enem aí, ó. Qual que é a condição aqui? Ative dois cards de armadilha e dois cards de magia. Tá, isso daqui eventualmente a gente faz. De boinhas, de boinhas. Já pode fazer faculdade de Yu-Gi-Oh, tá vendo? Tenho mestrado no Yu-Gi-Oh, pô. Ah, agora nosso Sword Soul tá completo, né? Opa! É o contrário, aqui embaixo. Acho que agora nosso Sword Soul tá completo aqui no... É. Não. Ué. Não tô entendendo nada.
Não, é só porque... Ah, é porque eu peguei bronze, né? Faz sentido. Nível de concurso público dos anos 80. Tipo isso. Eu queria jogar Bullet, mas os de verdade estão me chamando pra ir pro rolê amanhã. É, cada um tem as escolhas, né? São choices da vida. Mano. What the fuck is going on? Pô, sabe o que que tá me passando a vibe? Que esse mano aqui, ele caiu nos clickbait de YouTube dos melhor deck sem o R do Master Duel. Sabe, umas porra assim? Aí o cara, sei lá, pegou umas partidas no Recruta. Sabe qual é? Ou gravou, tipo, com umas contas jogando em salinha, umas merda assim. E o cara acreditou, tá ligado? Eu queria jogar a Bullet, mas não sei sair de A contra esse meta. Pra criar side, sempre pensa em coisas que o seu deck não consegue lidar. Boa mão. Pela engine, tá? E você necessita cobrir no side. Então, como que eu faço isso daqui virar a Ashe mesmo? Então, penso o seguinte. Na verdade, eu não vou fazer isso daqui virar Ashe, não. Eu vou fazer isso daqui virar. Não, isso daqui tem que virar Ashe, sim. Tá. Isso aqui tem que virar Ashe, sim. Então, pensa o seguinte: sei lá, você vai jogar de Labyrinth. Labyrinth não cobre todas as fraquezas contra o Snake Eye. Então, o que é bom side A nesse caso? Você quer ter. Você quer ter Cosmic, você quer ter coisas que parem o Snake Eye, então você vai botar isso no side, certo? Você vai manter a sua build meio que padrão e você vai melhorar o teu side para isso, tá ligado? Mirror Match, o que que o Snake Eye é fraco contra o Snake Eye? Mesma ideia, por exemplo, você pode botar Cosmic, você pode botar umas trap meio canalha, tipo Summon Limiter, tipo Deck Lockdown, porque são umas coisas que você vai poder abusar mesmo no turno do seu oponente. Você normalmente vai fazer mais summons do que seu oponente. E a partir do momento que você fez summonou todo mundo, você pode virar seu summon limiter e travar o cara. E aí você tem um monte de interação na mesa, sabe? Sempre pensa que o side é a sua forma de lidar com o que o seu oponente vai fazer. Tá ligado? E o que você não consegue cobrir no main deck. Small World Molda Draw, Small World é o melhor buscador genérico do Yu-Gi-Oh! Tá ligado? Desde que você tenha as pontes certinhas, você chega em qualquer carta do jogo. Literalmente qualquer carta do jogo. E essa menininha aqui que eu uso, a Eccentric, é uma das melhores pontes genéricas do Yu-Gi-Oh! No geral. Porque ela é de um nível bom, um tipo que raramente conflita com nível. Perdão. O atributo que raramente conflita com o nível, que raramente conflita com o tipo, que raramente conflita com o ataque e com a defesa. Então ela é um dos melhores buscadores genéricos do jogo. Uma das melhores pontes, perdão. Aí chega na Bullet e tem um sense super heavy. Nossa, aqui eu fiz cagada, né? Eu fiquei conversando com vocês e era pra ter pego. Era pra ter pego o Firewall na Small World, não a Ashe. Dá pra consertar aqui? Que ele é só quando ele é normal, certo?
Era só quando ele é normal. Mas aí eu dou isso daqui, invoco. Passo. Vira 2, vira 1, vira 3, que vira 1. É, aqui a gente vai passar só de terahertz e trap, que eu fiz cagadinha aqui. Eu vou deixar ela no deck. Tem permanência Nib numa mesa completa Snake Eye. Eu também full combo de Inferno. Quê? Tem permanência Nib numa mesa completa de Snake Eye. E ainda tomei full combo de Infernoid. Porra, mas quantas normal summon o cara tinha pra te dar full combo de Infernoid? Verdade, eu que queria jogar de guris, mas tô sem já em Brave Token. É, aí nem inventa, mano. Porque aí você tá perdendo. Tá perdendo muita coisa do deck. Não, ô Sony, o que eu falei foi um exemplo, tá? Tipo. Cada meta. Você tem que fazer o metacall, tá ligado? Que nem eu sei que o metacall da Bullet normalmente é uns decks que o Grio sempre hypa, sabe? Tipo, na época do Dragon Link, você podia ver que a maioria da galera jogava de Dragon Link. Então eu sabia que Bullet Cup eu ia ter que enfrentar muito dragão. Hoje em dia, eu fico mais tentado aí pro Branded, tá ligado? Fazer um metacall da Bullet Cup, por exemplo, voltado pro Branded. Então, eu acho que a call é meio que você ir pra linha do Branded, tentar TK contra o Branded, sabe? E não dá, no irmão somo você inicia com a Princess. Com a Princess, ou se quiser a Witch, né? A Diablo Star. Ah, mas aí você abriu com zero hand trap também, né? Aí você também deu um azar desgraçado, né? Não, você falou que você deu imperm nib. É, isso só deu azar mesmo, mano. Quita e vai de next que é as variantes estranhas do Master Duel. Nem se estressa com isso. Agora a magia rápida da Diablo Star dá especial. Magia rápida. Qual? Aquela ruim R lá? Não, tá doido, pô. Aquilo lá é ruim, pô. Aquilo lá é ruinzão de usar. E o Infernoid vai ficar pior ainda, tá? Porque tem carta desse deck pra chegar. Tem carta de coisa pra chegar. De Infernoid. E é um dos decks que eu mais tenho ranço também, cara. O deckzinho insuportável do cacete. Ah, não sei o que, Gama. É, Gama. Mas eu vou ver, vamos ver se eu acordar legalzinho amanhã. Eu jogo. Se eu acordar legalzinho amanhã, se eu acordar menos doente, eu jogo amanhã. Campos Exol, ok, vamos ler cards. Seu oponente não pode ativar cards, efeitos em resposta à ativação de seus cards, efeitos que escolhem um monstro Exceed que você controla como alvo. Seu oponente não pode ativar cards dos efeitos em resposta à ativação. Seus cards e efeitos que escolham um monstro Exceed. Tá, então as paradas que dá alvo não posso responder. Durante essa fase de compra, antes que você compre, você pode colocar uma compra brilhante. Meu Deus, é muita carta ruim que eu não conheço. Seu deck no topo do seu deck. Se um mais monstros Exceed forem invocados por invocação especial no seu campo, essa é durante a etapa de dano, você pode escolher um desses monstros. Associe um monstro Exceed do seu deck adicional ou cemitério a esse monstro como matéria. É muita junção de carta ruim. É,
Então, KMV, se você deu nos spots certo, conseguiu parar o cara, meu mano, nem... Quita e vai de next, tá ligado? Nem se pega, nem fica puto, porque é a famosa variância estranha. Eu também odeio Infernoid, cara. Eu odeio Infernoid. E tem grama, igual você falou. Tô vendo muita gente usando a trap da Diablo Star. Cara, a trap e a Snake Eye... A trap... A spell normal lá que... Que... Bagulhosa um bicho lá, que coloca um bicho na spell e trap zone. Cara, eu acho essas cartas tão ruins. Mas tá tendo resultado no Master Duel, tá ligado? Eu vou falar o quê? As cartas são ruins pra caralho. Mas tá dando resultado. Tipo... que eu vou falar, tá ligado? Porque é o famoso que eu vou dizer lá em casa, sabe? Não tem... tem o que dizer. E aí, Verônica, seja bem-vinda. Aproveita. Aproveita que aqui... tem... é a segunda live que a gente tá fazendo. A primeira acabou sendo dividida em duas partes porque crashou o jogo. Mas dá uma assistida. A gente tá criando a conta do zero e vai upar até o mestre, tudo em live, tá ligado? Tudo em live. Então, se quiser, tiver alguma dúvida, pode perguntar aí. E sinta-se à vontade de tirar dúvida. Toda dúvida é justa de ser respondida. Não tenha vergonha, por mais simples que seja. E é isso. Eu dei o Flu e Runic. Cara, eu não tenho problema com os passarinhos, não. E também não tenho problema com o Runic. Desde que seja usado de formas normais. Eu não tenho problemas. E o jogo travou, provavelmente eu vou cair. Hehe, conexão boa. O que você acha do Unchained que saiu? Cara, bom deck, mas perde... Ah, aqui eu provavelmente caí, tá, rapaziada? Aqui a partida tá ganha e eu provavelmente caí. Mas é coisa do servidor do jogo. Não caí? É, eu caí, sabia. Então... O que eu tava falando? Ah, do Unchained. Então... Ele sofre muito pra Maxi, tá? Ele sofre muito, muito, muito pra Maxi. Só que se passar, ele provavelmente tem um dos melhores turn 1s do jogo. Junto com o do Snake Eye e do Super Heavy, tá? Vale a pena montar? Vale. Pode montar, tá ligado? Ainda mais que ele é relativamente barato, só dá ele. Questione meus métodos, mas nunca meus resultados. Perfeitos. Falaram pra eu fazer o deck de spawnar uma pra iniciante. O que acha? Pode montar, Verônica. É o deck de graça, tá? Que você vai pegar 99% do deck de graça. Então, tranquilo, tá? Você sabe como é que pega, eu acho. Não sei. Você já sabe. Pode colocar, sinta-se à vontade. Coloca o código aí. O pessoal, quem puder, coloca aí. Sinta-se à vontade. Não sei se você já colocou o código de alguém. Se não quiser, você pode botar o meu. Depois eu mostro aqui. E eu não tô enfrentando stand no bronze, não, né? E é isso, mas não monte ele como o seu primeiro deck pra ranqueada, tá? Tenta seguir ou o Meshamático ou o... Eu estou enfrentando um... o Infernity 2024. Mas tenta seguir ou pro... pra linha do Meshamático ou do Labyrinth pra ser seu primeiro deck de ranqueada, tá? Os dois eu tenho aqui no... Os dois eu dei uma cobrida aqui, tanto na primeira live quanto nessa, no comecinho dessa daqui, falando umas coisas sobre... E aí o pessoal do chat escolheu o Meshamático. Mas sim, te mostro o código aqui depois, fica à vontade. Eu te mostro já. Que? Ah tá, não é counter trap, o que isso aqui faz? Enquanto você controla um monstro, nega o efeito e depois... Tá, tomei burn, ok. Usei a trap, mas achei divertido do que útil. Descarto na witch de vez em quando. Alguém desformado dava interação. É assim, eu acho... Só não me apetece, tá ligado? Só não me apetece, sabe qual é que é? Só não me apetece. Aqui eu só mato, né, gente? Não preciso ficar de frufru, não, né? Aqui eu só mato.
Dá pra pegar Mestre Sword Soul, dá pra pegar Mestre Sword Soul. Não, Mestre 1 você precisa jogar muito bem, mas Mestre você pega tranquilinho. Tava jogando de franquias Adventure e achei bem consistente. Consistente é, mano. Consistente eu admito que é. Mas assim, Power Creep, né? Power Creep existe e pode te machucar. Quando Sword Soul também é simples, só usa Syncro de invocação, mais ou menos, mais ou menos. Tem muitas plays que você vai passar pelo... Como é que é o nome do meu herói? Pelos tenis, né? Aí você vai pra Monk, você vai pra Xamã, e são boas jogadas do Yu-Gi-Oh!, tá? Vi uma Sprite, uma galera usando Sprite com token. Cara, desespero, né? É desespero porque... Lembra que o Blue tá 2, a Starter tá 2, a... Como é que é o nome do meu irmão lá? A... O Jet tá 2. Então tudo isso pega, né? Tô testando aquela versão de Labre 60 cartas que usa grama e que te... Caramba, faz isso não, meu mano. Isso, o Jet tá 1. Então, tipo, porra, é duro, tá ligado? E aí a gente vai pro desespero, né? É quando a água bate na bunda e a gente tem que... É o primeiro guia de iniciante. Esse daí é dos OG. Por isso que eu tô querendo fazer essa sequência de live aqui, tá ligado? Porque aí não fica... Não fica preso. Sabe qual é? A gente não fica preso a um vídeo de 2 anos, sabe? Aqui pelo menos tá sendo tudo feito em live. A seta desse meu mano aqui é pra direita, né? Eu preciso invocar quem eu trouxer na seta. É, então dá pra chegar... Não, peraí. Ah não, eu chego no acesso protegido, tá de boa. Eu chego, né? Faço aqui, revivo, faço aqui... Aí o acesso vai ter... 1, 2... E o Linkuribo protege. Tá, tá de boa, dá pra ganhar aqui de novo. Com Ares e Unchained, Lab se torna quase um deck de... Quase não, ele é um deck de combo. Ele sempre foi um deck de combo. Quer dizer, né, sempre depois que a Big Welcome chegou, né. A ideia que o pessoal tem do Labyrinth ser um deck de trap, um deck de floodgate, um deck de tranca-jogo... É... Ih, rapaz... Eu esqueci das setas. Eu esqueci das setas. Setinhas foram esquecidas aqui, rapaz. Setinhas foram forgets. Mas a ideia que o pessoal tem de ser um deck de combo é erradona, mano. É erradona. É completamente um deck de combo. Pretende fazer em live horário noturno? Não. Não é a ideia. Porque à noite eu conflito com muita gente, pô. Tipo, o Charles faz live à noite, o Jojo faz live à noite, o Judeu faz live à noite, o Grio faz live à noite. E... Pô, eu acho que... Meio mancada, tá ligado? Todo mundo da comunidade abrir live ao mesmo horário. Então, tipo... Eu curto mais essa ideia de abrir em um horário diferente, tipo, mais à tardezinha ali por volta das 4, 4 e pouco, e ficar até umas 7 e meia, 8 horas. Porque aí, além da galera poder assistir outra live depois e continuar no Yu-Gi-Oh!, eu não atrapalho o trampo de ninguém também, tá ligado? Eu não atrapalho o trampo do Judeu, não atrapalho o trampo de Jojo, não atrapalho o trampo de Charles, do Grio. E aí dá pra todo mundo assistir a live de todo mundo. Mano, eu peguei um pouco de ranço do Prankids por causa do formato que ele jogou, cara, no TCG.
aquele formato dele lá, que nenhum deck era deck, era um punhado de coisa pra fazer a mesma coisa, eu peguei um pouco de ranço por causa disso. Isso que é foda. Conhece a Nana? Conheço a Nana. Quer dizer, não, nunca conversei com ela, mas, pô, no comecinho dela, eu direto jogava as salinhas que ela fazia, aparecia lá. Hoje em dia a Nana tá voando, pô. A Nana tá gigante. Ah, eu acho que é o justo, tá ligado, Verônica? Tipo, eu sei que ninguém faz por mal, tá ligado? Tipo, eu sei que o judeu não tá fazendo pra concorrer com o Grio, que tá fazendo, não tá fazendo pra concorrer com a Nana, que não tá fazendo pra concorrer com o Jojo. Mas assim, tipo, eu acho que é o horário que todo mundo tem livre, né? Porque o Grio trampa, eu trampo, o judeu, hoje não sei se o judeu tem trabalho além de criação de conteúdo, realmente não sei. Mas tipo, a noite é o horário que sobra pra todo mundo, tá ligado? E como eu tenho essa disponibilidade de poder abrir um pouquinho mais cedo, eu não vejo problema de atrasar um pouco, adiantar um pouquinho a minha e deixar o trampo do outro pessoal livre, tá ligado? Então... Amo o Dom Haigek, é... Ah, pra Verônica que pediu aí, ó. Tá aí o código aí, ó Verônica, você não usou. Opa, valeu quem colocou o código aí, ó. Tá aí, ó, Verônica, 311-74-F19. Sua conta tá do zero? Essa conta aqui a gente começou ontem, desde o primeiro estrutural lá que você pega, do Blue Eyes, do Syncro, do Link, e vai subir até o mestre com essa conta aqui. Bom, agora o nosso Sword Soulzinho tá o aço? Eu já me perdi, o que que a gente ganhou aqui? Foi... Eu me perdi, o que que a gente... Foi a... Ah, foi o Xamã, né? É, né? Foi o Xamã, então peraí. Então vamos vir aqui na... Vamos dar mais uma melhoradinha aqui. É só colocar, isso. É só colocar ali, você vai em... Aqui em Amigo... Campanha de seguidor, inserir código e aí você bota o meu códigozinho ali. E aí você já ganha o estrutural e eu já ganho. E provavelmente como eu já tô no bronze, também você já ganha alguma coisinha a mais ali, que eu acho que é o Syncro 10, se não me engano. Tá, então vamos lá, o que a gente ganhou aqui que já dá pra botar. Cara, eu não me conformo com isso daqui ainda. Cadê a Xamã? Já vai uma xamãzinha. Aí a gente pode tirar isso daqui que eu não gosto. Botar uma dessa daqui. Aproveitar que eu já tô aqui, ó. Se eu fosse jogar na Ranked com isso daqui, tá? Em um mundo de ranqueada, tá? Que o... Foi o Igor que pediu? Não lembro, quem que foi que pediu aí? Se eu fosse jogar no mundo da Ranked isso daqui. Isso daqui, eu vou botar a Veiler só pra representar, tá? Sai. Vamos lá, Barrone. Barronesa. Quanto você adiciona a pessoa que usou o código, ele libera a card de nível 10 aí, ó. Tá vendo? Barrone. Paxia. Simplesmente uma das minhas cartas favoritas do jogo. Yazi e Chalfongas. Eu tô esquecendo alguma coisa, pera aí. Eu vou ter que xaringar a minha própria lista do Sword Soul. Calma aí, que eu tô esquecendo coisa no meu extra. Do Ellenburg. Calma aí, calma aí, calma aí. Eu tô esquecendo carta do meu extra. Do Ellenburg.
Sim, sou eu, pode confiar. Sword Soul Nationals. Cadê o meu Sword Solas aqui? Ah, tá. Tava esquecendo. Tava esquecendo desses dois carinhas aqui. Não é? Como é que é o nome dessa desgraça? Ah, Ejirine. Eu sempre erro o nome. Você. Você. E o segundo Baxia. Tá aí como que eu usaria na ranked pra quem pediu. Aquele dragão da Manspeito. Peraí, deixa eu voltar e ler tudo aqui. Obrigada, por nada, Verônica. Quando você adiciona a pessoa, o que você acha que o tier com Revolution? Me faz vontade de jogar com o tier de novo. Tem sido um dos decks mais divertidos que tem no jogo pra mim no momento. É, porque é um deck que eu gosto e tá vendo o jogo. Então. Por que 3 Adhara? Porque. Qualquer Ashu mais um Tenni na mão é full combo. E aí eu não necessariamente preciso da Normal Summon da Moe, por exemplo. Então eu gosto de otimizar o máximo que eu posso de Tenni. Pra ter uma possibilidade grande de ver um Ashuna e um Adhara. Sabe, um Ashuna e um Vishuda. Porque qualquer combinação de dois Tennis é full combo. Dragaita. Pode pôr o Dragita, pode pôr o Dragita e tira um Baxia. É que eu gosto mais do Baxia do que do Dragita, mas pode pôr. Terminei de perder neurônios montando uma build de Vulcânica. Agora bora ver na live. Ah, você conseguiu, Brian? Você conseguiu? Se quiser gravar, depois eu. Assim, eu gravo o vídeo, mas vai entrar numa lista aí de stand-by, tá ligado? Porque eu tenho o ABC do Paus que já tá pronto, eu só preciso do pendrive pra gravar. Aí vai ter o Unchained, vai ter o Labyrinth novo, o Labyrinth com o Unchained. O Snake Eye, que provavelmente vai ser o meu deck do Mestre 1 desse mês. E aí a agenda fica livre. Voltei, não acho o Gama viável. Mano, você diz aqui no Sword Soul? Não. No Sword Soul em específico, não. Porque você pode dar problema depois pra jogar de coisa, tá ligado? Então, mas assim, eu coloquei Veiler aqui pra exemplificar. Você bota a Hindtrap que você se sente mais confortável aqui nesse caso. Pode ser Mourner, pode ser Crow, pode ser Drow. Você bota a Hindtrap que se sente mais confortável aí. Eu pegar gema pra montar o Te entendo. Te entendo. Bom, vamos chegar até o prata. Aí chegando no prata a gente abre mais uns pacotes de alguma coisa ali. E fechamos por hoje. Aí amanhã eu compenso a live de ontem que eu não abri. De ontem, quinta-feira, no caso. Oh, esses jogadores do bronze aqui, eles estão muito sabidos, cara. Cadê os clássicos que. Eu já tô avisando. Se eu tomar um Monarca com aquela porra daquela trap lá que é uma skill drain, eu vou ficar maluco, tá? Eu vou ficar lelé das ideias. Eu já tô avisando. Ok, não, eu ia falar que era bot. Eu já pego uns Smurf. Provavelmente no prata ali é bem provável mesmo. Pegar uns caras de Snake Eye ali, mais parrudão já. E até bom, tá? Não acho ruim não, porque bota a prova do deck, né? Bota o deckzinho à prova aqui. Se eu tomar aquela trap dos Monarca, eu vou ficar biruta, já tô avisando. Eu vou ficar maluco. Nessa conta aqui não, Hudson. Nessa conta aqui não.
Mas nada impede da gente fazer uns torneios aí daqui pra frente, né? Como eu falei, agora que eu consegui monetizar o canal, a prioridade é priorizar o canal. Caralho, 55 cartas sem extra deck, ok. A ideia é priorizar o canal, então, pô, eu nunca fiz torneio porque eu não queria fazer um torneio sem pagar, sabe? Agora com o canal monetizado, por que não fazer uns torneiozinhos aí pra fazer umas... Fazer as... As Crawl Cup, sei lá. Pensem no nome porque eu sou horrível com nomes. Pro Draco 60 cartas? Pode ser, pode ser. Vai de deuses egípcios até um deck de Exodia. Meu mano, isso daqui pode ser as maiores atrocidades da história do Yu-Gi-Oh! Que nunca foram pensadas, tá ligado? O que eu acho curioso é que a matemática dele ficou em exata 55. Não é 56, não é 54, é 55. Sem extra deck. Sem extra deck. Aí no prata já tava com o snake montadinho. É, onde a gente pega... É o que eu falo. O bronze e o rook a gente não sente tanto porque é só jogar que a gente sobe. É só a gente jogar que a gente sobe. Mas começou a chegar no prata, a gente já começa a pegar os caras, os Smurf, tá ligado? Que já pegaram o Mestre 1 na conta principal e estão jogando na conta secundária pra se divertir. Aí chega no ouro e no platina, a gente pega as maiores atrocidades que o ser humano já viu do Yu-Gi-Oh! Aí chega no diamante, é as mesmas atrocidades de uma galera que acha que joga um pouquinho melhor, tá ligado? E aí chega no mestre, é só tapa na cara e gritaria. ...55 pra consistência, exato. Ele não quer brincar, né? Ô, mano, vocês não prestam, né, velho? Pô, o Sigma tá morto aqui já, né? O Sigma tá morto aqui já. Vamos ver, Hudson. Pode ser que a gente faça. É verdade, né? Eu tenho que seguir a lore, né? Eu tenho que seguir como meu deck favorito. Tem que ganhar o torneio. É verdade. Verdade, verdade. Mano, sabe o que tá sendo engraçado? Vocês não estão aprendendo porra nenhuma, né? Todas as jogadas estão sendo Access, Beatdown. Access, vou bater 200 vezes e ganhar o jogo. É isso que tá sendo a lore do canal. O mestre é mais fácil de jogar, tem menos deck aleatório. E ainda assim tem deck pra cacete, né? Porque bem-vindo ao formato Master Duel. Que é isso, Verônica? Precisando de qualquer dica aí? Pô, tá na dúvida do que montar? Dúvida de, pô, regra, do que aconteceu? É só perguntar aí, pô. Tubo. O que é craftar carta? Tá, craftar é você construir a carta que você quer. Eu não sei se você, por exemplo, é o teu primeiro jogo de Yu-Gi-Oh! Tu já jogou Duel Links, por exemplo? Só pra eu ter uma noção, como que eu posso te explicar? Não sei se tu já jogou Duel Links, alguma coisa. Você joga o TCG? Tá, então, fazendo um paralelo, tá? Por exemplo, é você comprar a carta na loja, não comprar o booster. Você vai craftar, você vai comprar a carta que você quer. Você vai abrir a criação de decks aqui do Master Duel e você vai montar a carta que você quer. Tá? Não é você ir na loja e abrir os boosters. Tá ligado? Você vai montar a carta que você quer. É mais ou menos o paralelo pra você entender. E aí, pra você montar a carta que você quer, tem um valor. E cada carta custa 30...
das pedrinhas da raridade dela. Você quer montar uma UR? Não precisa gastar dinheiro. Pra você montar uma carta UR, você vai usar 30 CP UR, que são aquelas pedrinhas que quando você vai craftar você vai montar o deck, tem lá no superior esquerdo, eu já mostro pra você. Vai custar 30, certo? E aí você pode desmantelar as cartas, é como se você estivesse vendendo as cartas. E cada carta que você descrafta, que você desmonta, que você transforma em pó, vai valer 10. E aí cada acabamento foil maior dela vai ter uma raridadezinha maior. Eu já te mostro já. Unchained seria um bom deck? É um bom deck. Sim, é um bom deck. O ponto, meu Deus do céu. Assim, eu não sou um grande especialista no jogo, né? Mas assim, eu acho que pra ele fazer fusão, ele precisa ter coisa do extra deck, né? Sim. Mas enfim, ô Gustavo, ele é sim um bom deck, tá? Ele é sim um bom deck, porém, existe o Maxi. E você tomar o Maxi é duro no Unchained, porque ele não tem play de dar uma draw e ter interação, tá ligado? Peraí que eu já vou te mostrar, Verônica. Peraí que eu já vou te explicar. Peraí. Como consegue o deck estrutural do Teni? Vem aqui, meu mano. Já que eu vou voltar pra tela inicial ali, eu já mostro pra vocês dois já. Peraí. Aqui, ó. Você vai vir aqui, na telinha de amigos aqui, você vem aqui em amigo, certo? Aí você vai ter essa campanha de seguidor mútuo e iniciante e regressado, tá? Aí tem duas formas de você conseguir o estrutural. Se você não joga há mais de um mês, ou se essa conta tem uma semana ou menos de existência, você pega um código de alguém, pode ser o meu, por exemplo, tá? Que é esse daí, 311-74-F19. Né? Você pega o código de alguém, vem aqui no inserir código de campanha e coloca o código de campanha. Certo, Matheus? E aí você vai ganhar essas recompensas aqui, ó. Você vai ganhar o estrutural do Sword Soul, mais essas cartas chegando no bronze, tá? Quando alguém colocar o seu código, e fica à vontade de colocar o código aí no chat, tá? Fiquem à vontade de trocar o código entre vocês aí também, não precisa ser necessariamente o meu, porque eu acho que eu completei já. É, então troque um código entre vocês aí, não precisa colocar o meu mais, tá? Troque um código entre vocês aí. Quando as pessoas forem colocando o código, quando você tiver 4 pessoas que colocaram o seu código, você vai ganhar mais um estrutural, mais uma fileira daquelas cartas que você ganha, e as cartas de Teni. E aí você tem o deck praticamente completinho de Teni, tá? De Sword Soul Teni. E aí o que, que eu falo? É o que eu recomendo, use esse card pra... esse deck pra fechar o modo solo pra você conseguir suas gemas, tá? Pra deck de ranqueada, olha a live de... a primeira live, tá? Que foi a live de quarta-feira. De quinta-feira. E olha o começo dessa live, que eu mostro os dois decks, inclusive um dos que eu tô jogando é o que eu sempre recomendo pra iniciante, tá? E vamos lá, Verônica. Aqui, ó. Eu não sei em qual plataforma você joga, se é no PC, se é no celular, se é no console... Mas ali em cima, você tá vendo que você tem ali, né? O CPN, o CPR, o CPSR e o CPUR, tá? Pra você craftar as cartas, qualquer carta que seja, todas vão custar 30 CPs, certo? 30 de CP. Independente da raridade, todas vão custar 30 de CP daquele CP específico. Daquele CP específico, tá? Pra você descraftar... Certo? Você vem aqui, você clica na carta, você vai abrir aqui e você vai ter aqui desmantelar e gerar, certo? Como eu disse, qualquer carta vai custar 30 para ser gerada, independente da raridade. Isso. E para desmantelar, todas vão custar 10. Porém, tá? Porém, se a carta é brilhante, deixa eu ver se eu tenho uma brilhante para exemplificar aqui. Se a carta é brilhante, por exemplo, esse dragão branco aqui, se ela tem só esse brilhinho,
Quando você descraftar, você tá vendo que ela vai custar 15, certo? Você vai ganhar 5 de CP a mais daquela raridade, tá? Então, principalmente em início de conta, eu sei que é legal ter uma carta brilhosa, não sei o quê, mas sempre foca em descraftar a carta com maior acabamento, tá? Pra você ganhar um pouquinho de pedra a mais, certo? Pra você ganhar um pouquinho de recurso a mais. E as cartas Royal, né? Não, é Royal também em inglês, né? Como é que é o nome em português? É Régio. Ou as cartas Régias em português, que são essas daqui, que é tipo um brilho meio diamantado na carta, tipo essa daqui, elas vão custar 30 pra você descraftar. Então, uma Royal, uma Régia, é uma carta nova. Tá? É uma carta nova. Tá? Isso, entre no Discord. Tá na descrição? Eu preciso colocar um bot nesse chat urgentemente. O link do Discord tá na descrição, tá? E deixa eu pegar e mandar aí no chat também pessoalmente. E como que você faz? Não tem como você craftar por acabamento, tá? Não tem como craftar acabamento. Por exemplo, você tá querendo craftar, não sei... Você vai querer, por exemplo, craftar um circular. Por exemplo, você optou pra ir pelo MathMac porque você gostou do estilo de jogo e tal. Você vai craftar, tá? Você tem uma chance dela vir Royal, né? Vir Régia. Ou ela vir Glossy, né? Ela vir Brilhante. Você tem uma chance, tá? Você vai ganhar a carta. Provavelmente, o mais comum de acontecer, ela vir comum, né? Sem brilhinho, sem nada, certo? E é como o Williams disse. É aleatório. Você pode craftar um Maxi. E ele vem completamente brilhante, certo? Ele vem Royal. Como você pode craftar 100 cartas UR e não pegar nenhuma brilhante? Nenhuma Gloss, nenhuma Royal, tá? Pra craftar é aleatório e sempre vai custar 30. Agora, pra descraftar, quanto maior o acabamento, mais ela vai custar pra você descraftar. Mais você vai... Quer dizer, não vai custar, né? Mais você vai ganhar em retorno pra ela, tá? Então, tenha isso em mente. Bom, a gente tá no Bronze 2. Ah, deixa eu ver o deck do cara aqui que eu fiquei interessado. Não, não é prejuízo. Você sempre vai... Se você não sair gastando, tipo... Pô, vou montar, sei lá, Fufal. Sabe? Se você sair certinho... Meu Deus do céu. Calma aí que a gente vai analisar essa decklist aqui. Se você sair bonitinho, organizadinho na conta... não vai te fazer falta, tá? Na minha outra conta, na minha principal, tipo, eu tenho literalmente todos os decks do jogo. E, pô, eu tenho acho que 90 ou 100 de CPUR sobrando ainda, sabe? Tenho gema todo mês, então é questão de saber administrar certinho a conta. Tem gente que é mono... É verdade, tipo, o judeu. O judeu craftou... Tentou craftar o pool inteiro dele pro Royal, né? O Régio. Isso eu concordo também, Ruth. Eu queria que tivesse como fazer upgrade. Pô, Brian, foi mal dizer, pô. Agora, o que eu quero é analisar isso daqui com vocês, tá? Ele tem um Stratos Royal, que provavelmente ele tirou na campanha de aniversário. Um Super Agente. Uma Onomatopeia. Um Raizen, que pelo menos comba com o César. Um desse cara, uma Bega Baleia, sem a spell de... sem a trap, um Valkyrion, que ele não vai invocar porque ele não tem o Alpha Beta. A gente acabou de enfrentar isso daqui, ó, Sarge. Não entendo, apenas sinta. Um Chaos Imperial Dragon, né, porque ele quer lupar a coisa da mão. Um Mestre do Horror, ele tem o relógio. Ele não tem o relógio, tá? Um Guardião Eatos, essa carta descolada. Um Alpha, né, pra quebrar a mesa. Aí ele tem uma Ares, né, porque ele quebra a mesa, desce isso daqui junto. Um César Valius, né, pra ele buscar com o Raizen e descer em cima do... Ó, combos, hein? Combos. Tem um bicho de Orixalco. Ok, a gente vai chegar lá. Aí tem o Jurak Titano. Que ele não pode ser invocado pra... Ah, ok, ele desce só por tributo. Um Deep Space... Como é que é? Deep Space Nine?
Ok, a carta do Elon Musk, essa daqui. Ok, ele viu um Máquina na mão, ele entra pro especial, ó. Shed, tá? Shed. Um Dark Lord, que não vai ativar efeito, porque ele só tem esse Dark Lord, correto? É, ele só tem esse Dark Lord. Um Madrak, ó, esse carinha é bom. Um Deus Ex... Mano, quantos... Não, peraí. Eu tô zoando, mas quantos tributos suma esse cara tem? Meu Deus, ele tá usando isso daqui. Mano, ele tem... 4 tributos summons. 4 normal summons. 4, 5, 6. Ele tem 6 tributos. 6 normal summons no deck. Ele busca o Stratos, pô. Aí, ó. Combos? Não, peraí. Então ele tem 6, 7, 8 summons. Em 55 cartas, ó. É pra não brincar, pô. É pra não brincar. Tadinho, mano. O cara não sabe, mano. Tadinho. Pô, eu tô tirando sarro, mas tadinho, cara. Desafio masoquista, tipo isso. Não, certeza que é iniciante. E, mano, sabe o que é bizarro? Ele tava no bronze 3. Ele venceu pelo menos 3 partidas, tá? Ele literalmente pelo menos venceu 3 partidas. Algumas tributos sumo assustaram algumas pessoas. Yubel. É, se você quer Yubel, é bom ir pra linha do Labyrinth, tá? É bom ir pra linha do Labyrinth, não pra essa daqui do MathMech. Vai te baratear bastante coisa pro Yubel no futuro. Mas isso aqui é o Mago Negro, né? Então, mas no bronze ele tem que ganhar. A partir do bronze 4 ele tem que ganhar. Ok. Tá, o que esse deck tem de interação? Essa desgraça aqui é interação, que aí ele traz a outra, certo? Ele tem uma trap que bounça e tem uma trap que invoca, não tem? Me ajudem aí vocês que são especialistas nesse deck aqui, porque eu só sei de cabeça. Eu sei que isso daqui é negação tributando, invocando uma coisa do extra deck. Eu sei que tem uma spell que bounce e uma spell que invoca, não é? Nossa, isso daqui invoca coisa ainda. Eu achei que era só negando que ela invocava. Mostra sim, Alisson, mostra sim. Ah, eu preciso ler cards, porque eu não sei o que essas coisas ruins faz. Não é destruído. Pode descartar um card. Tá, então não tem, não faz nova batalha. Tá, ela só invoca da mão. Então eu tenho um negate aqui. A spell de fusão faz alguma coisa? Não, né? Ela só volta pra mão e. Ó, dá um bounce e volta coisa pra mão. Tá, então eu vou assumir que ele tem uma de trap cada trap aqui. Eu tenho que forçar esse negate. Eu tenho que forçar esse negate. O que é mais vantajoso pra mim aqui? Eu acho que eu vou começar dando essa Small World. Comprei 10 packs e veio 6 pacotes com brilho R. Deve vir de tudo fora da box. De qual box, Oxkill? Cuidado em Perm? Pode ser em Perm também. Ele deixou passar, tá? Esse cara não é tão bobo assim. Porque ela nega alguma coisa, né? Simplesmente jogar um card de efeito. Tá, ele vai querer negar uma circular. Ok. Então eu vou ter que jogar esse Sigma pra passar pela Eccentric. Pra pegar o circular. Ele nega e destrói. Qual que é a sua parada aqui? Nega e destrói. E aí ele invoca pra especial a outra vagabunda lá, tá. E o Bell é relevante, é um bom deck. E o Bell é um bom deck, ainda mais se você usar a versão de Fiend Link que vai existir no futuro, é um ótimo deck. Um ótimo deck. Na medida que Healer é bom, melhor, melhor.
E o Bell vai ser melhor. O Bell é um bom deck, já é um bom deck agora. E ela vai ser melhor pós os suportes que chegam em maio aqui no TCG. Tá, agora você. Eu sei que quando alguma coisa volta pro deck, você destrói, né? Uma vez por turno, a gente faz o apoio. Tá, isso aqui não faz nada. Quando um mais monstros, dragão com a face pra cima que você controla à vontade para sua mão, ela destrói uma papoca com card. Ok, né? Eu ainda posso invocar o meu herói aqui. Eu guardo Special Summon e ainda tenho a Cinet Mine. E aí eu ganho. Ah, então vamos fazer isso. Box do Sky Strike. Queria montar ele, sair com o Mecamático e umas cartas de Manadium. Ah, tá, entendi. Nossa, você pegou umas coisas de Manadium na box do Sky. Pode crer. Aí eu vou dar ataque pra mim mesmo, né? Porque eu não sou maluco. Tá, aqui... Cara, é que eu não lembro exatamente o que as traps fazem. Eu sei que uma dá bounce e a outra destrói. Mas eu não sei qual que é o custo pra fazer isso. Eu quero guardar essa mine aqui pra se der merda, tá ligado? Manadium é bem caro. Manadium é caríssimo. E aqui? Eu mato esse herói aqui? Que eu tô pensando em pegar... Eu tô pegando em pegar os subs aqui, mano. Porque eu pego os subs... Que eu pego subs, tributo a Lambert, trago circular na mesa, dou efeito dos subs na menina aqui, na caseira, invoco subs, efeito circular, pego a spell e eu ganho mais um corpo. E aí deu merda, eu ainda tenho a mine pra pegar o diameter, acho que é isso. É, agora é o primeiro deckzinho realmente útil que a gente pega contra. Que eu tô tendo que pelo menos pensar. Porque, tipo assim, se fosse só as coisas do main aqui, do deck aqui, não tava me assustando tanto. O que tá me assustando é os dois back row aqui. Porque se eu tomar as duas traps aqui, fica bem ruim pra mim, tá? E o cara, pelo jeito, ele sabe mais ou menos onde dá as coisas. Ele não é tão bobo assim, não. Expectativa e o Bell. Realidade, tem pai. Cara... São dois decks bons, tá? São dois decks genuinamente bons. O Tenpai, inclusive, tá me brilhando bastante os olhos, tá? Tá me brilhando bastante os olhos. Não irei mentir para os senhores. E aqui eu ganho mais um corpo. E ainda tenho a Mining. Tá. Pode ser Impermea, Trap. Então, tem alguma coisa ali, tá ligado? E aí aqui, eu acho que eu vou pro Linkuribo, boa Equation, Linkuribo, boa Equation, e aí eu ganho mais um corpo, porque de uma trap eu vou estar defendido, é, acho que é isso. O cara sai do... O cara sai lá... Ok. Aqui eu não preciso negar, né? Eu...
escolha um monstro dragão que você controla. Bana o alvo e seus monstros invocam por invocação especial um monstro dragão da sua mão ou do cemitério. Tá, ele não é tão inteligente assim, não. Ele só vai invocar, né? Escolha um monstro dragão que você controla, o bano. E se isso acontecer, invoca por invocação especial. Tudo bem, pode fazer, meu mano. Eu não vou negar Kulin Kuribo, não. Fique em paz. Agora, se essa merda tiver efeito aqui, é o Mamas, né? Não, você só foi pelo ataque? Show de bola, então. É, tipo assim, a ideia de ser um Smurf eu acho que caiu meio por terra nessa play aqui, tá? Isso aqui só pode ser destruído enquanto você controlar um monstro de fusão. Tá, ok. Aqui a gente faz você. É assim, né? A gente rodou e caiu na play de... E caiu na play de Access ou TK igual. Mas eu tive que dar uma voltinha maior pra forçar algumas coisas ali. A gente voltou, rodou e caiu no mesmo lugar. Número é jogada ainda. Num sanquezinho mais baixo você pode encontrar, Verônica, mas ali do mestre pra cima dificilmente você vai ver, tá? Dificilmente você vai ver. Mestre, em torneio, você raramente vai ver esse tipo de deck sendo jogado ainda. A gente faz você. Sim. Nem preciso dar efeito. Também nem dado pra dar efeito, né? Meu Deus. Depressa. Tempo. Meu Deus, para de aparecer número na minha tela. Desespero. Acho que até o Platina, a Fatorial da TK em todo mundo, é bem provável. Pensei que não ia fazer até Access ao TK. Fiz Access ao TK. Mano, se eu tomar qualquer merda que ao ser destruída faz algum pagode... Pô, eu sou um Fusca. Com uma escadinha de obra em cima. Tá, era só uma spell de fusão estranha. Vencemos, família. E Williams, aí você vai... Espera, porque esse daí vai demorar pra sair da lista, viu, meu mano? Esse daí vai demorar. O que que é o R no número? É o campo só, né? Ou tem mais alguma coisa? Eu só lembro do campo sendo R. Tipo, tô falando da Engine, né? Sem essas coisas que você vai botar por fora nele. São seis, é os três campos. E o que mais? Ah, os três... A hand trapzinha lá, né? É verdade. É os três campos e a hand trapzinha, é verdade. Qual foi, brother? Pô, qual foi, mano? Eu tô no bronze, caralho. Qual foi?
tá, né? Vamos jogar Yu-Gi-Oh! Não, ainda acertou a Milady e eu abri zero hand traps, né? Só pra manter o padrão. Mas é que eu tô tomando tudo, porque ele vai dar esse destrudo. Eu não quebro essa mesa aqui nem fudendo. Se ele deu efeito... E aqui, se ele deu esse efeito antes de adicionar a Metanoise, ele deve ter, sei lá, uma Castir na mão, alguma merda do tipo. Zero hand trap com o driver na mão, exatamente. Tá, se ele setar qualquer coisa ali, acabou pra mim. E aqui eu tô tomando Pepe. Eu tô tomando um Pepe ainda, né? Com a Snow ligada? Não, a Snow não tá ligada aí. Não, ele não foi pra Pepe. Pra onde você vai? Pegasus. Tá. Ele não milou com a Kit, eu acho que ele não sabe jogar muito bem, não. Vale a pena montar Unchained? Mano, vale, principalmente porque a box é boa. Se abrir lá, se você tiver Labyrinth, você não tá perdendo muita coisa, não. Vale a pena, vale a pena. Tá, isso daqui não faz nada. Isso daqui não faz nada. Isso daqui me preocupa. Isso daqui é preocupante, dependendo do que for isso daqui. Eu tenho alguma forma de quebrar essa board? Isso daqui não faz nada, correto? Durante a sua fase principal, tá. Na verdade, isso daqui é interação. Isso daqui é interação, a Snow não tá ligada. Deitar a Rucalos com Defender. Porque eu faço Linkuribon, né? E eu tô me defendendo da possível trap ali atrás. Tá. Vulcanic não. Vulcanic, tudo que você pegar disso daí pode descraftar que é pedra. Tá, aí aqui eu dou efeito do Firewall. Eu tô defendido da possível trap aqui. Ok. A minha preocupação é com isso daqui a partir de agora. Ai, que gostoso! Ok, o meu Sigma tá morto, correto? Correto. Eu dei normal, né? Eu dei normal. Aí os subs eu tiro o ataque do reino. O deck da Yubel, eu acho. É um deck bom. E aí deck bom, naturalmente pra mim, já vai ser bom nesse jogo aqui. Aqui me dá spell. E Verônica, não tenha medo de montar. Ok, bom card do Yu-Gi-Oh! Então já tô um pouco mais tranquilo que eu não tô tomando fusão no seu turno. Tá. Tá.
Enfim, como eu tava falando, não se preocupa em descraftar carta no Master Duel, se tomar lista, porque você sempre recebe os recursos de volta. Então não tenha medo, não precisa ficar preocupado em descraftar carta, porque eu vou perder o deck, não sei o que, não, fica tranquilo que o deck sempre te recompensa, tá? O jogo, no caso, sempre te recompensa, né? Com o que você gastou. Aí aqui, eu não vou destruir isso daqui porque eu tô protegido. E aqui é por efeito. Batalha. E aqui ele ganha janela de ativação. Porra, como é que eu ganho essa porra? E eu queria guardar o Addiction. Aqui eu queria guardar o Addiction. Pra fazer no Access. Porque aqui, se eu tomar essa porra, no Access acabou pra mim. Eu tenho que manter o Nincaribo defendendo o Access. Só bater com Access de 5.300. Eu tô dando 4. Caralho, eu não vi que ele pagou vida. Eu esqueci que ele deu destrudo. Obrigado, Williams. Lindo. Eu não tinha visto que ele tinha dado Access, cara. Eu não tô com Multiplication, ô Sony. É que eu só não tinha visto que ele tinha dado access. Tipo, eu só ignorei esse fato do access. E aí, aqui. Mas como que eu faço o access batendo 5.300 aqui agora? Eis a questão do Yu-Gi-Oh! Moderno. Ah, não preciso, não preciso. Nossa, tô overfincando pra caralho aqui. Eu não preciso nem bater duas vezes. Eu que tô overfincando pra caralho aqui. Sim, eu esqueci que ele tinha dado destrudo. A hora que o Williams falou ali que eu me toquei na vida dele. Mano, aqui eu vou no simples. E aí, se o cara, pô, ali for uma droplet, mérito dele, tá ligado? For uma droplet, algo do tipo, aí é mérito total do nosso mano. E aí ele tá defendido pelo Incredible. E de novo a gente ganhou mais uma vez. O dia foi salvo, graças ao Access super poderoso. Ah, ele tem Snow. Mas ok, esse Snow vai ter que tirar tudo isso do campo. Você vai ter que banir coisa do campo e eu tenho a superfatorial na mão. Eu tô pretty ok ainda, meu mano. Ok. Sure. Isso daqui não volta a ser destruído por batalha, correto? Prefeito de card, ok. Tamo no jogo pra caralho ainda. Tamo no jogo pra caralho ainda. Sure. Porra, e só de roleplay, meu compadre? Só de role Nelson?
Não, aqui a gente tá... Tipo assim, eu esqueci da Snow. Isso daqui podia ter sido uma misplay grande e ter custado o jogo. Mas aqui ele precisa... Na normal summon, se ele der normal, eu já dou o... Não, vai ser nessa draw phase mesmo, mano. Porque eu tenho que ter o... Eu tô com o... Puta, eu não tô. Ok, a gente não tá tão seguro assim não, rapaziada. Ok, ali é uma quick spell. Essa trap deveria estar banida também, né? Ou ela ou meu mano... Meu mano Circulas. Ele tem a Rukalos, né? Qualquer nome vira... Qualquer nome vira kit ali. Se for uma Shade e uma Ravine, está virando kit. Se for a Trap, tá virando normal summon. Eu não devia ter feito isso daqui, porque eu simplesmente esqueci que eu não tinha o coisa. Ok. A decisão ainda foi certa. Não façam isso, tá? Eu dei mais sorte do que juízo aqui, tá? Então, tá sem o negate. Eu dei mais sorte do que juízo aqui. Porque se ali não é o reino, é a Shading, é a Ravines, eu tinha perdido. Se é a Sulia, que eu tinha perdido esse jogo. Eu dei mais sorte do que juízo. Bom, chegamos no prata. Vamos pegar as recompensas que a gente tem pra pegar. Abrir os pacotinhos que a gente tem. É, foi mais sorte do que juízo aqui. Porque se ali era um dos dois nomes, ou a Sulia, que eu perdi esse jogo. Eu simplesmente perdi esse jogo. É, se é qualquer uma dessas... Ah não, tá. Se é qualquer uma dessas cartas aqui, ó. Até uma Kashtir podia ser problema pra mim. Até a Kashtir, porque ela me lava duas, acertava uma dessas porra aqui e acabou pra mim. Eu dei mais sorte do que juízo aqui. Quem que tinha pedido a lista? Deixa eu mostrar a lista pra vocês aqui, pra quem pediu. Isso daqui ainda vai melhorar, né? Porque a gente vai craftar a hand trap ainda, vai tirar esses gama horroroso. Vai botar umas hand trap mais útil, tipo Veiler e tal. Vai botar umas Imperm aqui ainda. A lista vai dar uma melhoradinha, mas a base dela é isso. Tá? E a gente chegou invicto até o prata. Não é grandes coisas, mas... Tem uma derrota ali, mas foi aqui em live, vocês viram, que foi pro disconnect. Eu tava com a partida ganha e o jogo desconectou. E eu caí do jogo, sendo que a live não dropou nada. Né? Então, deixa eu pegar as recompensas. Vamos ver se a gente tem mais alguma coisinha pra abrir. O Gama é muito bom, mas não nesse deck. Porque se você dá Gama no seu turno te defendendo de uma Ashe, por exemplo, você já perde o efeito do Transcode, tá ligado? Isso que é ruim. Tipo, especificamente no MathMac falando, né? Especificamente falando do MathMac, é zoado por causa disso. Não, calma aí, pô. Agora a gente começa... Agora a gente começa umas coisinhas novas aqui, ó. A gente já pode botar uns frufruzinhos a mais. Calma aí, pô. Vamos ver aqui, ó. Deck. Diga aí, o que vocês querem que eu abra aí? Vamos ver o que a gente abre aqui. Vamos ver aqui, ó. Aqui. O que eu vou botar no MathMac? O Cyberse, né? Aí isso daqui. Inclusive, pra quem não sabe, eu ganhei um sorteio da Konami. Com esse sleeve. Eu vendi por um dinheirinho bom aqui no Brasil. Draw seria melhor que Gama? No começo, quando eu digo no começo, ali até você chegar ali no Platina ali, eu acho que o draw, o Gama vale mais a pena, porque você pode pegar uns caras no susto no turno deles. Então eu acho que o draw pode ser um pouquinho mais legal. O Gama, perdão.
Fala, Nobu, como é que você tá, mano? Tudo tranquilão? Uma boa, só curtindo o batidão? Vamos lá, o que que a gente pode fazer aqui? O que que eu tenho de bundle pra abrir? Vamos ver aqui. Esses dois eu acho meio relevante, isso daqui eu acho meio bobagem. Vamos fazer o seguinte, eu vou abrir Milão. Pensar. Eu acho que eu vou abrir 1.000 aqui no pack da Ashe, pra ver se eu tiro a terceira Ashe. Tá? Pra ver se eu tiro a terceira Ashe. E os outros 1.000 que sobrar, eu vou abrir no bundle lá do Chaos Max. Conseguiu terminar o MathMech? Consegui, a gente craftou o finalzinho dele ali. E ele tá quase que completo. Tiramos a terceira Ashe, perfeito. E tiramos o segundo acesso que a gente pode vender. Show, foi legal, foi legal. Ah não, o campinho aqui, ó, o muralha é SR. O que que tem de UR então nesse deck? Cards relacionados. Ah, é só o campo mesmo que é UR. Só o campo que é UR mesmo. Drawn tá sendo muito usado ultimamente, né? Não, porque o melhor deck não toma Drawn, né? Que é o Snake Eye, então fica meio torto. Então a gente tirou a terceira Ashe, show de bola, economizamos 30 pé do R e ganhamos uma. E vamos abrir esse. Vamos pegar esse daqui do Chaos Max. Qual versão de Sprite é mais forte? Eu gosto mais da de Melfi. A de Gist que eu não sou tão experiente porque eu não cheguei a usar ela. Então eu prefiro a de Melfi. E aqui foi meio merda. É, aqui foi bem merda na real. É, foi ruim, esse daqui foi ruim. Esse daqui foi ruim. Então a gente já vai descraftar. Olha o Blue Eyes Royal. Vamos gastar os packzinhos aqui do Legacy, porque tem umas cartinhas legais aqui que pode acontecer de ser boa de vir. Ok, o jogo querendo me jogar com malcaratismo. Ah, tá. Então é isso. Bom, vamos lá, vamos finalizar aqui. Deck mecamático. Vamos lá, vamos descraftar os adicionais. Já taca a terceira hash aqui. Já sai. Espera aí que eu já vejo o que já sai. Deixa eu só vender. Cadê? Você vai embora. Só, né? Então já ganhamos mais 10. Ah, não, tem o segundo access que pode ir também. Show. É, o jogo dando as barreiras, me querendo fazer que eu jogue de malcaratismo aqui, vocês estão vendo. O que que eu posso tirar aqui pra rodar com 40? Mano, eu queria tirar esses Gama, mas porra, jogar com Gama só é todo torto. Na real, vamos considerar que é rank baixo ainda, né? Aqui pode ser suficiente essa Ogre bendada aqui, pode parar alguma coisa e vale mais a pena do que o Driver, né? Que a Ogre pelo menos é interação, o Driver não, né? E aí a TTT e a terceira Ashe. Tá. Então fechamos. Estamos com 46 URs. O que que dá pra gente craftar aqui? Acho que eu vou fazer uma segunda Veiler já. É, já vou fazer uma segunda Veilerzinha aqui já. Ou uma segunda Imperm. Yogre é ponte também, né? Yogre é ponte por ser light. Eu posso salvar a Eccentric, por exemplo. Ela é light, zero. Então eu chego também no circular. Além de ser ponte também. Então entra você, sai você. Temos duas Impermezinhas. Eu ganhei aquele Gifred que usa no Infernoble. Só como eu desmontei as cartas do Infernoble. Pra fazer lá, não sei, sem elas, acho que vale a pena craftar elas de novo. Craftar não. Craftar as cartas do Infernoble não. Se você tirar na box por algum motivo, aí deixa, mas craftar, gastar pedra R não. Gastar pedra R não. Vamos ajeitar isso daqui, que eu lembro que eu comecei a mexer e eu tirei. Pô, já dá pra fazer até mais ou menos. Já dá pra fazer mais ou menos um coisa bom, né?
Sai você, entra o segundo de você, sai três. Sai você, sai você. Aí aqui no extra vai entrar uma xamã. Pra gente terminar. Vamos fazer um pouquinho de modo solo todo dia. Tá? A gente faz um pouquinho de modo solo todo dia. A gente joga um pouquinho do modo solo todo dia. E a gente joga um pouquinho, duas, três modos solos por dia e vai pra ranked, porque a gente farma gema e joga ranqueada e agrada todo mundo. Mas o Charles tem que craftar, porque ele não tem pack. Na verdade, ele está no da Diabel, mas a Isolde não tá. Ah, então, você descraftou a Isolde e o Charles Syncro? É, aí você não tem que craftar. Aí você precisaria obrigatoriamente craftar. Pronto, as cartas novas chegaram. Eu tô com 9k de gemas. Particularmente, não gostei de nada, exceto a Bonfire e o Arias. Será que já posso tentar o pack das Exo-Irmãs? Eu não lembro se você é conta nova. Não, mas você tá querendo montar Exo-Sister. Se você tem Snake Eye e se você tem Labyrinth, você precisa pelo menos, do Arias. Tá? Você precisa ter o Arias. Se você não tem nenhum dos dois, porque eu não lembro que deck que você tem, pode gastar, porque dificilmente vem alguma coisa muito relevante dia 12. Banco X-Soul e Dragon Link ainda vale a pena? O Ebs maior craftar pra craftar o Snake. Cara, eu nunca sou a favor. Isso é real mesmo, tá? Eu nunca sou a favor de descraftar deck. Tipo, desmontar deck full todão, tá ligado? Eu sou muito mais a favor de montar. Gastar gema pra montar o deck. Tá ligado? Se você não tem gema e descraftar alguma coisa vai te dar o deck, é que é foda, cara, porque o Vanquish Shisou é um bom deck e o Dragon Link eu não acho que ele vai ficar tão irritado igual ele tá. Eu acho que eventualmente o Wyvern sai da lista. Eu, se fosse você, eu tentaria gastar gema, cara. Eu acho que são dois decks muito bons pra descraftar. Eu tentaria guardar a gema, eu tentaria gastar a gema nesses próximos 12 dias. Tô jogando de Branded, aí tá vendo, ó. O Enzo é o que eu falo do porquê que o Branded tem que morrer, tá ligado? O Enzo é a definição do porquê que eu falo que o deck tem que morrer, aí, ó. Ele deve estar com umas 40 mil gemas lá guardadas e não muda o deck. Mas first time watching you, please tell me what language you speak, so I can send the same language you speak. Moos, I speak Portuguese from Brazil. But if you want, talk in English, you are welcome. Eu nunca tinha Isolde, só joguei na box de Snake Eye e ganhei o Charles Link 5. Depois eu manterei eles dois, mas depois ganhei a carta ali. Pô, eu acho que não tem necessidade de... Eu não acho que tenha necessidade de montar o Infernoble, principalmente porque não é um deck muito, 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 muito bom, né? Ele é um deck bom. Mas ele não é, tipo, o melhor deck da história do Yu-Gi-Oh!, né? Então, sei lá, vai de gosto, mano. Eu não craftaria, não. Bom, então é isso. Tá aí, chegamos no prata hoje, tá? E aí, Kroll, e aí, Pedro, como é que você tá, meu mano? O Live Twin Sprite ainda existe no jogo? Nem que seja só pra brincar no elo baixo? Se você tem o deck, existe. Montar do zero eu não recomendo não, velho. Montar do zero eu não te recomendo fazer não, velho. Porque é muita coisa. É muita coisa e é um deck que vai te dar pouco retorno. Três Impermas e Nibiru. Três Impermas e Nibiru. Ah, se você tem, pode jogar, mano. Se você tem, aproveita que o deckzinho existe ainda. Um deckzinho honesto de jogar Yu-Gi-Oh! Ainda.
Vale a pena montar um Unchained? Mano, vale, vale. Dá pra montar. Ainda mais se você já tiver que abrir a box pra ir atrás do Arias e das bonfires, né? Das fogueiras. É, vale a pena. Vale a pena. Já jogo faz tempo, eu tenho Labyrinth na conta, parecido com a versão que você fez. Craftei um Ares apenas porque tinha um R sobrando e a Bonfire ainda não. Então, mano, eu recomendo você ir atrás de pelo menos mais um Ares e pegar as Bonfires se você tiver o Snake Eye, tá? Eu acho que é mais importante, assim, se você tiver o Snake Eye, abre a box, tá? Se você tiver o Snake Eye, abre a box. Se você só precisar do Arias, de mais um Arias, aí monta o Exosister. Monta o Exosister, aí gasta lá no Exosister e as OR que você tirar mais, você gasta no Arias. Labyrinth dá pra jogar com Unchained, né? Dá e fica uma ótima versão. Fica uma ótima versão. Eu montei nessa conta de iniciante. Tô com Snake Eye Full e com Live Twin Sprite, porque sempre quis jogar com ele. Agora estou pensando em montar a versão com Gishk ou Melfi. É o que eu falei, eu tenho mais familiaridade com a de Melf, tá ligado? Mas a de Gish que é tão boa quanto. Eu acho que vai mais questão de gosto, mais questão de gosto. Abri uma conta que tenho só, peguei uma Banshee e um Ares. Flanderize pega Mestre 1 de boa? Não pega de boa, mas pega. Você vai dar umas boas brincadas, você vai tomar uns full combo sem ter hand trap nenhuma. Você vai jogar uns turno 1 tendo só bicho grande na mão, mas você pega. Você vai dar uma sofrida, mas pega. Peguei 3 áreas, o correto é pelo menos 2, exato. 2 você joga, 3 é o ideal. Nabil é usável? É usável, mas eu não gosto. Nem dele, nem do Multiplication. Então, é isso, meus manos. A livezinha foi um pouquinho mais longa hoje. Amanhã a gente tá de volta. Acho que amanhã eu venho pela parte da tarde. Porque eu não sei se o Grill vai fazer live de manhã ou à noite. Mas eu me adapto, porque a gente precisa também gravar o reporte que a gente tá devendo pra vocês, né? Porque vocês vão ver 3 malucos xingando muito o que foi essa DC, tá? Já se preparem. E vamos pras considerações finais. A gente finalizou o primeiro deck, que é o FMEC. A gente deu uma teorizadinha sobre o Labyrinth. Então, se você tá chegando aí agora, se você pegou do meio pro final, dá uma assistida no começo das duas lives, tanto na live de ontem, que a gente buildou e teorizou os primeiros decks, quanto na live de hoje, né? A de hoje, principalmente, eu falei sobre o Labyrinth, eu falei sobre como que ele vai rodar com Arias, né? Uma ideia de como ele vai rodar com Arias e como ele vai rodar um pouquinho com o Unchained, tá? Então é só para vocês terem uma ideia, para quem tá montando, ter uma noção do que vai precisar. E a gente jogou as primeiras partidinhas, chegamos até o Prata, que eu acho que deu para explicar, mesmo sendo um elo mais baixo, um pouquinho de conceito do deck, de como que você pensa as coisas, certo? Então, é isso. Eu vou pedir aqui no finalzinho para vocês deixarem o like. Se você for novo aqui e gostou desse primeiro conteúdo aqui que você tá vendo, se inscreva aí. Se puder, considera virar membro, são só R$5, e aí você vai poder concorrer a essa conta, que querendo ou não, eu tô upando essa conta pro chat, né, pros membros do canal, que não vai ficar pra mim. Depois que a gente chegar no mestre, eu vou acabar sorteando essa conta. E tudo mais é isso. Cola no Discord que tá aí na descrição. E amanhã, na parte da tarde, a gente tá de volta. Certo, meus queridos? Então é isso. Valeu pra todo mundo que colou, valeu pra todo mundo que ficou aí no chat, trocou uma ideia, me ajudou, tirou dúvida, perguntou as coisas. Sintam-se à vontade. Como eu sempre falo, toda dúvida é dúvida. E amanhã estamos de volta. Então é isso, meus caros. Valeu, aquele abraço e até amanhã.